a número regimental, declaro aberta a 6ª reunião ordinária da Comissão Extraordinária Pró-Ferrovias Mineiras, da 4ª Sessão Legislativa Ordinária da 18ª Legislatura. Solicito à deputada Marília Campos, vice-presidente dessa comissão, e ao deputado Roberto Andrade, relator da comissão, que registrem suas presenças nos postos de habilitação. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a debater a preservação, restauração e modernização dos equipamentos da malha ferroviária de Minas Gerais, sob a responsabilidade do Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, DENIT, e a receber e discutir e votar proposições da comissão. A presidência avoca para si a relatoria da visita ocorrida no DENIT, no dia 7 de agosto de 2018. Passe a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimentos dos deputados João Leite, Marília Campos e Roberto Andrade, para que seja realizada visita da Comissão Extraordinária Pró-Ferrovias Mineiras à oficina da empresa VLI, no município de Divinópolis, para conhecer suas instalações. Também nós estamos solicitando a MRS. Nós temos informação de que em 2013 teria sido firmado um convênio do governo do estado de Minas Gerais com a MRS para que fosse feito um estudo do ferroanel de Belo Horizonte. Então, nós estamos solicitando a MRS se efetivamente foi feito este estudo. Eu tenho aqui a notícia, foi assinado na sexta-feira, dia 26 de junho de 2013, um termo de cooperação técnica entre a MRS Logística e o governo do estado de Minas Gerais, por meio da Secretaria Extraordinária de Gestão Metropolitana para desenvolvimento de estudos de viabilidade técnica, econômica e ambiental para a criação do ferroanel para a região metropolitana de Belo Horizonte. Isso, deputada Marília Campos, aconteceu no dia 26 de julho de 2013. Portanto, nós, os três deputados aqui, estamos requerendo que a MRS informe essa comissão se efetivamente este estudo foi feito e foi concluído. Em votação, os requerimentos, cada um por sua vez, senhores deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram. Estão aprovados os requerimentos. Também o requerimento. E o outro requerimento? Requerimento também para que seja formulado voto de congratulações com a Guarda Municipal de Mariana pelo trabalho de defesa do patrimônio ferroviário daquele município e que seja informado também ao Governo do Estado, à Prefeitura de Mariana, também ao DENIT, o trabalho realizado pela Guarda Municipal. Artigo da lavra do eminente promotor Marcos Paulo de Souza Miranda, publicado em 17 de fevereiro de 2018 no site conjur.com.br, intitulado Patrimônio Cultural Ferroviário Brasileiro, está abandonado e deve ser preservado. Nos informa que, em 30 de abril de 1854, foi inaugurada a primeira ferrovia do Brasil, ligando o Porto de Mauá a Fragoso, no Rio de Janeiro, com extensão de 14,5 km, sendo marco pioneiro do transporte ferroviário no país. Em 30 de abril de 1954, no ano de seu centenário, a Estrada de Ferro foi considerada Monumento Histórico Nacional.
Apesar disso, está completamente abandonada. O cenário desalentador nos mostra antigas estações ferroviárias, paradas, rotundas, casas de turma, casas de agentes, vilas ferroviárias, oficinas, carpintarias, rampas de embarque, locomotivas, trilhos, dormentes, vagões de passageiros, vagões de carga, caixas d'água, pontes, pontilhões, túneis, sinos, telégrafos, relógios, mobiliário, postes, placas de sinalização, ferramentas, documentos relacionados às antigas ferrovias, bilhetes, livros de empregados, correspondências, mapas, fotografias, acertos bibliográficos, etc., tudo em péssimas condições de conservação, relegado ao esquecimento. A responsabilidade pela proteção e preservação dos bens ferroviários deve ser compartilhada por todos os entes federativos, municípios, estados e União, estando previsto no artigo 23, inciso 3º e 4º da Constituição Federal de 1988, bem como aos proprietários, possuidores e concessionários dos trechos onde os bens se encontram, tratando-se de responsabilidade solidária. Nesse contexto, cumpre destacar o trabalho desenvolvido no município de Mariana, líder entre os municípios mineiros que mais investem na preservação do seu patrimônio histórico e cultural, dado revelado pelo ranking do ICMS Cultural 2017, divulgado pelo Instituto Estadual do Patrimônio Histórico e Artístico, IEFAMG, em especial a atuação da Guarda Municipal de Mariana em sua luta na proteção do patrimônio ferroviário, constatado pela população e mídia, inclusive com a prisão em flagrante de pichadores, ladrões e vândalos que insistem em dilapidar nosso patrimônio ferroviário. Nós tivemos o prazer de termos aqui, na última audiência da comissão, a presença da Guarda Municipal de Mariana. A Guarda Municipal de Mariana veio buscar informações sobre como melhor preservar o patrimônio ferroviário, as estações ao longo do município, que é um dos grandes municípios de Minas Gerais, o município de Mariana. E nasceu, inclusive, um sonho nosso de criarmos em Minas Gerais uma força-tarefa constituída pelas guardas municipais, polícia militar, polícia rodoviária estadual, polícia rodoviária federal, para lutarmos pela preservação do nosso patrimônio. É importante que ressaltar a luta da nossa sociedade civil, vejo muitos aqui, sempre com a ideia, e tive a oportunidade de estar com o doutor Fabiano, com a doutora Vânia, semana no DENIT, e conversamos muito sobre isso, de termos liberação não apenas dos trechos nos municípios, mas a preservação das linhas. Mariana, por exemplo, faz parte da linha mineira, histórica linha mineira. Então, para além de preservação do trecho da linha mineira dentro de Mariana, nós precisamos também de Mariana a Caiaca, de Caiaca a Barra Longa, de Barra Longa a Ponte Nova, chegando a Viçosa do nosso Gerson, que está por aí, não é? Está aqui, cuidando daquele trecho. Vi, Gerson, que você recebeu a visita da Procuradoria-Geral da República essa semana, lá em Viçosa, e acompanhando os trechos de Viçosa, estações, e, lamentavelmente, muitos lugares abandonados. Está em votação esse requerimento, que é de autoria da deputada Marília Campos, do deputado Roberto Andrade, do deputado João Leite. Em votação, os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado este requerimento. Eu já tenho do nosso cerimonial aí a nossa lista. Já temos, Zupo? Não chegou ainda? Nós já temos um minuto só, não é? Eu queria agradecer a presença de todos. Vejo que alguns ficaram lá de fora, né? Não aceito alguns que estão fora, nós precisamos arrumar lugares aqui na frente. Eu creio que a nossa imprensa recebe alguns ali, não é mesmo? Não é possível? É o fotógrafo? Mas tem um lugar lá, olha. André Tenuta e outros estão convidados a ingressarem. Márcio, coloque cadeiras, por favor, porque nós temos que incluir todos nesse trem. Não dá para ficar... Ninguém pode ficar fora desse trem. Tem que caber todos nesse trem. Ainda mais André. André, por favor, vem aqui para me comandar. Não é? Estive hoje cedo com o doutor Fernando Martins, a mando da sociedade civil,
Tivemos um encontro hoje pela manhã e discutimos especialmente as questões das prioridades. Não apenas as prioridades, deputada Marília Campos, nosso relator, deputado Roberto Andrade, as prioridades dessa comissão, mas as prioridades da sociedade civil, as prioridades de Minas Gerais. Todos nós sabemos que é um recurso de uma multa para ser utilizado e nós precisamos decidir qual que é a prioridade do Estado de Minas Gerais. Para além disso, nós temos a antecipação da renovação das concessões ferroviárias. Deputado Domingos Sávio, presidente da Comissão de Viação e Transportes, nos informou, e eu compartilhei com a maioria, com o meu chefe, nosso advogado-geral do Estado, que nos honra muito com a sua presença, e queremos aqui destacar o trabalho da nossa advocacia-geral, já ingressando com instrumentos importantes de defesa de Minas Gerais. Queria parabenizar o doutor Onofre, queria parabenizar a Advocacia-Geral do Estado de Minas Gerais e já anunciar que a Assembleia Legislativa ou entrará como amicus curiae, não é? Ou terá também a sua ação. Nós temos hoje uma reunião com o Procurador-Geral da Assembleia Legislativa, doutor Bruno, o presidente Adal Clever Lopes, determinou que a Assembleia Legislativa também envie todos os esforços no campo também do Judiciário para garantir os direitos de Minas Gerais, apoiando a iniciativa da Advocacia-Geral do Estado de Minas Gerais. E deputado Domingos Sávio, então, anunciou para nós que acertou com a NTT, dia 10 de setembro, na Assembleia Legislativa, a primeira audiência determinada em relação à concessão ferroviária. A segunda será em Ipatinga, dia 12. Isso foi um pedido do deputado Celinho do Sintrocel, insistiu muito, e nós vamos ter, Ricardo, em Ipatinga, no dia 12, audiência com a presença da NTT. O deputado Domingos Sávio já acertou com a NTT como será aqui na Assembleia Legislativa. Nós teremos uma abertura solene, com a presença do presidente da Assembleia, convidado o governo do Estado de Minas Gerais e todas as instituições, e depois teremos uma mesa técnica trabalhando toda essa questão. O mesmo acontecerá no dia 12 em Ipatinga. Ficam faltando, então, as audiências de Montes Claros, que deverá ser marcada, de Juiz de Fora e audiência também de Divinópolis. Mas é muito importante, então, acertarmos as nossas agendas aí para esses dias importantes. Eu queria registrar, então, com muito prazer e agradecer muito a presença do superintendente regional do DENIT no Estado de Minas Gerais, doutor Fabiano Martins Cunha. Também registrar a presença do vice-presidente das Relações Institucionais e coordenador da Comissão Técnica de Transporte da Sociedade Mineira de Engenheiros, doutor Zé Antônio Silva Coutinho, que sempre nos honra muito com a sua presença, Antônio Augusto Moreira de Farias, conselheiro da UNGTREM, Júlio César Duarte de Paulo, engenheiro DENIT ferroviário, José Roberto Barbosa, diretor-geral da Petrocite Portos. Nosso Zé Roberto veio de Vitória, lá do Espírito Santo, acompanhando, interessado, não é, no que está acontecendo aqui em Minas Gerais. O nosso advogado-geral, nossa advocacia-geral, entrou junto com o Espírito Santo, quanto amigos como amigos curi, e agora nós tivemos, infelizmente, a primeira ação do Espírito Santo não foi recebida, mas Minas Gerais está atento, e eu vejo também que o Espírito Santo está acompanhando esse trabalho que está sendo realizado. Vitória, deputada Marília Campos está dizendo que será no dia 14, em Vitória, a audiência que a NTT realizará dia 14 de setembro será lá. Temos também a Kátia Malek Saab, diretora-geral da Câmara de Comércio e Indústria Brasileira de Belo Horizonte. Onde que ela está? Ficou lá fora? Não, ora, é aqui, ó, nós precisamos do comércio. Por favor, tem uma cadeira aqui, o Gerson está mostrando. Estão vindo mais cadeiras, viu, Kátia? Cássio Roberto dos Santos,
procurador do Estado, está conosco também. Ariston Aires Rodrigues, coordenador de manutenção ferroviário do Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte, DENIT. Onde está? Está aqui, não é? Veio diretamente de Brasília, não é, Ariston? Muito obrigado, não é, pela presença, pela atenção com Minas Gerais. Nosso querido Onofre Alves Batista Júnior, advogado-geral, está aqui conosco nessa manhã. Muito obrigado, doutor Onofre, pela presença. Marcelo Almeida Pinheiro Chagas, coordenador-geral de obras ferroviário do Departamento Nacional de Infraestrutura de Transporte, DENIT. Muito obrigado pela presença, Marcelo. Carlos Eduardo Orsini Nunes de Lima, diretor executivo da YKS, consultor do Banco Mundial. Interminável Orsini está aqui conosco. Valmir de Almeida Januário, diretor administrativo financeiro do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais, o CREA-MG. Muito obrigado, CREA, conosco, com assento nessa comissão. Valdemir Teles Filho, diretor de Planejamento, Gestão e Tecnologia do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais, CREA-MG. Muito obrigado. Ricardo Soares, engenheiro, né, e acompanhando os trabalhos dessa comissão. Tem mais quadro. Estou sentindo falta da doutora Vânia aqui, não é mesmo, gente? Cadê a doutora Vânia? Cadê a doutora Vânia, gente? Aqui o nome dela. Vocês me tragam aqui, por favor. Raquel Alckmin Figueiredo Mendonça, também da Advocacia Geral do Estado de Minas Gerais. Muito obrigado, doutora Raquel, pela presença. Valmir Peixoto Costa, procurador do Estado de Minas Gerais. Doutor Valmir está lá. Obrigado, doutor Valmir. Davina Márcia Souza Braga, conselheira do CREA-MG. Muito obrigado, doutora Davina, pela presença. Bruna Teixeira Cordeiro, secretária municipal de Cultura, Esporte, Lazer e Turismo da Prefeitura de Dom Silvério. Ei, o trem vai passar em Dom Silvério de novo, né, doutor? Muito bem. Obrigado pela presença. Fala, doutora Vânia, hein, gente? Essa sumidade ferroviária, né? Não foi citada ainda. A gente não aceita isso, né, doutora Marília? Tem a palavra a deputada Marília Campos, vice-presidente da Comissão Extraordinária para Ferrovias Mineiras. Eu saúdo a presença de Tim Maia aqui conosco. Por favor, deputada Marília Campos, esse microfone está mais próximo. Senhor presidente, apenas para fazer uso da palavra, apenas para fazer uma saudação especial a todos os convidados e convidadas que estão presentes nessa audiência e parabenizar a Vossa Excelência, que preside essa comissão com muito compromisso, com muita competência, porque nós já podemos, com certeza, colher alguns frutos dessa nossa luta. O senhor deve se lembrar muito bem que, quando nós fizemos a nossa visita na ANTT, Minas Gerais não estava incluída no mapa das audiências públicas, não é? E agora a gente vê Minas Gerais estar contemplada na audiência pública que vai ser realizada pela ANTT no dia 10/9 aqui e no dia 12 em Ipatinga, né? Então, eu acho que a gente já pode celebrar, ainda não com a vitória que queremos, né? Mas eu acho que a gente já está conseguindo intervenções. Agora, no caso da NTT, o governo do Estado, através da AGE, está aqui hoje para anunciar uma ação do governo para defender os interesses de Minas Gerais, particularmente para que o recurso fique aqui em Minas Gerais e o recurso de Minas não vá para São Paulo, no investimento ferroviário, que nós precisamos aqui em Minas, na região metropolitana e nas várias cidades que aqui foram colocadas. Então, é apenas para fazer essa saudação inicial, mas não vou me alongar, porque eu, particularmente, acho que a gente tem que ouvir não apenas o governo do Estado, que fez uma interpelação extrajudicial, como também o DENIT, que está aqui presente, que acredito que é um poderoso aliado
não só da Assembleia Legislativa, mas para defender os interesses de Minas Gerais no que diz respeito aos investimentos ferroviários no nosso Estado. Muito obrigada e parabéns a todos e todas que estão aqui. Obrigado, deputada Marília Campos. Só um lembrete, a presidência, tendo em vista a legislação em vigor que dispõe sobre o calendário eleitoral de 2018, recomenda aos convidados e participantes de reuniões e eventos promovidos por essa casa que evitem seus pronunciamentos conteúdos que possam ser caracterizados como propaganda eleitoral. Eu passo a palavra ao relator da Comissão Extraordinária Pró-Ferrovias Mineiras, deputado Roberto Andrade, agradecendo sua excelência pelo presente que trouxe para nós, né, para todos nós aqui. Teve o carinho de confeccionar esse botão, né, de Minas de volta aos trilhos, Orsini. Você está envergando aí esse botão que tão gentilmente o nosso relator confeccionou. Tem a palavra o relator da comissão, deputado Roberto Andrade. Bom dia, meu caro presidente João Leite, nossa vice-presidenta Marília. Cumprimento aqui o doutor Onofre e os demais convidados. Dizer que esta nossa iniciativa, né, de discutir esse tema tomou uma proporção, João Leite, que nem a gente esperava que teria. Né? Quando fizemos lá atrás aquele ciclo de debate, né, que chamamos de Minas de Volta aos Trilhos, a gente conseguiu realmente levar a discussão e uma reação muito forte, né, dos mineiros, das entidades organizadas, do próprio Estado, né, em defesa das nossas ferrovias. Então, trazer a discussão esse tema. E hoje você tem, doutor Onofre, se você fizer uma pesquisa nos jornais aí, tem sido matéria constante, né, da imprensa mineira do Brasil, do Rio Globo, estampou na sua primeira página uma notícia também sobre as ferrovias. Então, realmente, nós conseguimos colocar o dedo na ferida e a gente, apesar agora de entrar num processo em que a Assembleia fica mais a presença, né, o quórum aqui fica baixo em função das eleições, nós não vamos, né, em função disso, deixar de continuar esse nosso trabalho para a gente chegar ao fim dessa legislatura, concluir esse nosso relatório, esse nosso trabalho. Já foi dito aqui a questão da multa, né? Nós temos que preservar essa multa em Minas Gerais, e mais do que isso, que a multa seja aplicada nas ferrovias. Nós não podemos desvestir um santo e vestir o outro, né? Se a multa é em função da questão ferroviária, que ela seja aplicada na questão, né, nas nossas recuperação das nossas ferrovias. Esse é um ponto de vista que eu defendo. Né? E, né, Gerson, a gente também quer que, de Mariana a Cataguás, passando pela nossa querida Viçosa, né, que essa concessão também, né, seja entregue à nossa ONG Amigos do Trem, né, para a gente integrar o projeto Trem Rio-Minas. Né? Eu, que sou um pouquinho mais experiente aqui da turma, menos que o João, né? João é mais... eu cheguei, fiz na experiente, João. Eu fiz, viajei de trem... Deputado, ele é o único filho de ferroviário, então ele tem... Então, ele tem uma história. Mas eu fiz uma viagem de trem com meu pai de Viçosa, Rio de Janeiro, mais de uma vez. Tinha até vagão leito, né? Restaurante. Bom, enfim, vamos passar a palavra agora para os convidados, João, e dizer que nós não vamos... Vamos manter, né, apesar de estarmos num período em que vamos ter outras atividades, a gente vai manter a nossa agenda em função dessa comissão, mesmo porque a gente está muito satisfeito com a repercussão que está dando e pelo apoio da sociedade. Né? É muito importante, não só as entidades ligadas ao tema, mas outras entidades, as pessoas, a gente tem tido uma acolhida muito grande dessa nossa missão, que é defender as ferrovias de Minas Gerais e voltar Minas para os trilhos. Um abraço, muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado Roberto Andrade. Agora sim, eu tenho aqui o reconhecimento dessa servidora, né, exemplar, a doutora Vânia Silveira de Pado Cardoso,
representante da unidade ferroviária, não é, no DENIT, em Belo Horizonte. Tive muito prazer ontem visitar o DENIT, estar com o doutor Fabiano, e uma surpresa, viu, André Tenuta? Na estante da sala dele tem uma locomotiva e ele nos serviu lá na Madeira Mamoré. Então, dá muita satisfação vermos, né, esses servidores públicos que honram tanto, né, a carreira deles, servindo o nosso país. E doutora Vânia é alguém reconhecida aí por todas as entidades, todo mundo fala bem, doutora Vânia. Ontem eu tive muito prazer de estar lá no DENIT e vermos, né, o esforço que o DENIT faz, e nós queremos participar, viu, doutor Fabiano? Muito obrigado. E eu vou passar inicialmente a palavra, então, ao nosso querido doutor Onofre Alves Batista Júnior. Eu tenho, assim, um carinho pelo doutor Onofre, não vou dizer todas as qualidades dele, né, tem uma principal, mas ele, como advogado do Estado, quando eu fui secretário de Desenvolvimento Social, Marília, o que ele ajudou as crianças, nós tínhamos 200 crianças no horto, eu não dormia, porque eu ficava pensando, e se uma tiver sarampo? Todas as outras vão... E ele nos ajudou a transferir essas crianças todas para casas lares. Eram 200. Passamos a ter 12 crianças em cada casa lar. E os devedores do Estado morriam com alimento para criança, reforma das casas lares. Doutor Onofre no comando, né? Então, eu tenho um carinho pelo doutor Onofre e pelo servidor público que ele é, não é? Honra, né, os servidores públicos. Muito obrigado pela sua presença. E nos encontramos novamente lutando juntos por uma causa tão importante. Né? O doutor Onofre imediatamente já abraçou essa causa, representando os mineiros, né, o governo do Estado. Muito obrigado. Muito obrigado pela sua presença aqui, que nos honra muito, com toda a advocacia geral, né, os advogados gerais do Estado, os advogados do Estado de Minas Gerais, que nos representam tão bem. O senhor tem a palavra. Muito obrigado pela presença e parabéns pelo trabalho, né, em favor muito de obrigado, Minas Gerais. Elogio de amigo é sempre suspeito, ainda mais quem sempre esteve junto, e é sempre um grande prazer trabalhar aliado. Eu acho que esses momentos onde a Casa trabalhou toda conjunta, eu me recordo da Lei Candir também, onde, por unanimidade, e agora, de novo, todos trabalhando juntos, é uma hora que Minas se levanta e entra nos trilhos, não é? É aquele momento bom, importante, que a gente vê. Essa questão, ela nos chegou exatamente assistindo aos debates da comissão. A deputada Marília depois insistiu muito que a AGE entrasse nos estudos e acompanhasse o trabalho. E a primeira ação que nós fizemos foi pela proximidade e amizade que temos com a Procuradoria do Espírito Santo, o procurador-geral Alexandre, sempre é um grande amigo e sempre atuamos desde a época do Rodrigo, em conjunto, desde o acidente da Samarco, juntos com o Espírito Santo, e esse trabalho conjunto sempre é muito frutífero. Tivemos sempre em contato com ele para saber as iniciativas que seriam tomadas. Talvez o mineiro seja um pouco ressabiado, demora um pouco, estuda a questão... E a gente ficávamos muito preocupados com a dificuldade jurídica da questão invocada naquele momento. Não é? E o Espírito Santo entrou com uma ação extremamente bem colocada, que foi, na verdade, ela não foi rejeitada, não foi dado a liminar. A discussão ainda segue, mas não foi dada só a liminar. E a argumentação que o Espírito Santo coloca, e é muito brilhante, como sempre, tudo que acontece lá, o trabalho dos procuradores lá é muito bom, eles elencavam que essa questão estaria burlando o princípio da licitação, entre outros argumentos que apresentavam. Na medida em que você tem uma licitação para fazer uma concessão aqui, é necessário uma série de investimentos nessa concessão. E que história é essa do dinheiro sai daqui e vai para outro lugar? Você vai fazer uma obra em outro lugar? Não é? Isso soa como um profundo absurdo, né? Sob o ponto de vista político, é um absurdo completo. Sob o ponto de vista jurídico, há um cheiro jurídico de absurdo também, muito bem detectado pelos procuradores do Espírito Santo, mas que, infelizmente, não veio eliminar. Verificamos que existe uma ADI no Supremo. A ADI é uma coisa que sabe como se começa, mas não sabe como se termina.
não tem freio a DI. E uma das questões que nós agimos com muita prudência nesse caso é porque, conforme o ingresso que faça a Procuradoria do Estado, nós podemos obstacularizar a possibilidade de renovação antecipada, o que, em si, não é uma má ideia. Em si, não é uma má ideia. Nós não vamos atacar tudo e tudo que tiver pela frente quando, de repente, podemos obstacularizar, no longo prazo, uma série de iniciativas que fossem razoáveis, que fossem boas. O que fica no objeto, o que é absurdo, é extrapolar o objeto da concessão para investimento alhures, seja lá onde for. E, talvez, o grande e maior absurdo que nós detectamos esteja na medida provisória que trata do fundo. Deputado, a medida provisória que trata do fundo, a 845, de 20 de julho de 2018, ela talvez seja a raiz do problema enfrentado pelo Espírito Santo no Judiciário, e talvez aqui esteja o nogórdio da questão. Daí, ela precisa ser combatida com veemência. E eu explico. Em primeiro lugar, ela cria um Fundo Nacional de Desenvolvimento, e a lei ferroviária, e a lei já autorizava a investir na malha ou alhures. Tá? Com um detalhe, em primeiro lugar, criado por medida provisória, uma questão de longo prazo, que, por si só, é uma profunda incoerência. Parece que salta aos olhos que não é medida provisória que vai tratar do investimento de longo prazo. Não é? Como? Que história é essa? Você vai fazer por medida provisória uma coisa que você vai licitar, contratar, fazer um processo longo? Essa é uma incoerência, não é? Com essa lógica. O conceito jurídico indeterminado, como gostam os juristas de falar, urgência, ele tem limites no razoável, no lógico, e essa parece uma questão incontornável. Mas o pior é que diz o parágrafo primeiro que essas receitas são vinculadas por 5 anos. Como assim? O fundo entra, fica lá no fundo, uso de caixa da União, e depois vincula só por 5 anos? Que história é essa? Isso pode depois desaparecer? Entrar para fazer caixa da União? Esse primeiro grande absurdo nós detectamos, mas esse nós até não interpelamos por ele, não, porque ele é um debate jurídico. Talvez a interpelação tenha vindo por uma outra questão. Verdadeiramente é uma caixa preta, como quase tudo que a tecnoburocracia da União comanda é caixa preta. Agora, recentemente, o FPE, nós tivemos o mesmo problema, ninguém sabe quanto é o Fundo de Participação de Estado, ninguém sabe calcular, nós tivemos de interpelar a União para dizer qual é o cálculo. Isso quer saber, todos os Estados se reuniram, ninguém consegue saber. Como ela paga o que ela quer e na hora que ela quer. Não é? Nós interpelamos recentemente o caso da DRU e uma série de questões que mostram essa caixa preta modelada pela tecnoburocracia, seja lá o partido que for, ninguém rompe essa caixa preta da União, não. E os Estados ficam assim, sem saber o que vão fazer. Então, resolvemos chutar a porta e agredir judicialmente essa burocracia para que ela nos informe os critérios do fundo, o que está sendo posto e tudo, porque nem para o Tribunal de Contas da União a gente consegue reunir as informações. Esse caso é um outro caso. Que desses estudos? Que desses dados? Será que nós temos acesso a isso? Que de as exigências da lei são enormes. Ela traz uma série de exigências. Essas exigências foram cumpridas? Esses estudos foram feitos? Ou é fazer audiência pública pro forma para chegar lá, falou que fez, encaminha, aprova e faz? Acredito que não. Nós não fomos irresponsáveis para, nesse conteúdo, meter uma ação judicial e sair questionando o que foi feito. De forma alguma. Interpelamos, dando prazo de 15 dias, para que eles nos apresentem, isso aí por transparência, fundamentação de ato, por contrato, tudo que o contrato manda cumprir, tudo que a lei manda cumprir. Vamos nos debruçar nesses documentos, em que pese temos indícios mais do que suficientes, deputado, de que a questão não foi observada, devidamente observada. E digo de cara,
no contrato de concessão, prevê a necessidade de desenvolvimento, manutenção e tudo mais da ferrovia. Alguém sabe me dizer que desenvolvimento houve? Que melhoria houve? Outra coisa, o poder de fiscalização é da União. Cadê os relatórios de fiscalização? Cadê os relatórios que o contrato manda apresentar? Isso foi apresentado? Isso foi cumprido? Foi multado? Foi exigido? Queremos saber, embora tenhamos mais uma vez, eu já disse mais de uma vez, interpelamos, apesar dos indícios serem patentes, mas seria uma irresponsabilidade sairmos ajuizando sem informações claras e óbvias, não é? Para que pudesse provar por A mais B que estamos certos. Nós sabemos que 1 + 1 = 2, mas queremos que essa demonstração fique absoluta e clara, não é? Interpelamos para ter os documentos em mãos. Pedimos 15 dias, o que, se já estão fazendo audiência pública, devem ter tudo em mãos. Então, é só nos enviar o que manda a lei e o que manda o contrato, não é? E algumas questões nos chamam a atenção também, como o procurador Cássio bem adverte e vem estudando a questão, é o chefe da assessoria especial nossa, não é? Quando nós olhamos os requisitos da lei, alguns absurdos também saltam aos olhos. Por exemplo, na Lei 13.448, que é a lei que rege essa questão, ela fala serviço adequado no período de 5 anos, meta de produção em 3 anos, meta de segurança em 4 anos. O que é isso? Então, quer dizer que é uma anistia para qualquer coisa que tenha sido feito antes, deputado? Será que pega esse... Por que 3 anos? Por que 5 anos? Se o contrato é de 30 anos e está vigiando por mais de 20, eu quero saber o que foi feito é nos 20 anos, porque isso está no contrato, isso é dever da União fiscalizar, e isso gera improbidade se não foi feito. Queremos saber o que foi fiscalizado, se Minas Gerais foi lesada ou não foi lesada. Vejam bem, a partir dessa construção de argumentos, nós temos uma mensuração clara do que Minas perdeu, do que Minas deixou de ganhar, como o contrato manda. Não é só o que perdeu, o contrato mandava desenvolver, não é? E nós sabemos que temos uma ferrovia que nos deixa saudades, que tem trechos onde o trem vai a 10 km por hora, 20 km por hora, ninguém usa. E olha bem a situação de governador Valadares, que sempre me chama a atenção, não é? Valadares tem linha desativada da Gol, investimento para duplicação da rodovia até Ipatinga, até Valadares, que o investimento não chega e não vai, não é? A estrada das mais perigosas do país, com índice de mortalidade violento, no entanto, a ferrovia, que seria um mecanismo seguro, não teve nenhum investimento e, ao contrário, praticamente inviabilizado o transporte de passageiros. Esse é o desenvolvimento, esse é o cuidado, a noção que trouxe no contrato. Isso nós podemos antecipar que não é. Tudo indica, salvo o melhor juízo, com o benefício da dúvida, por isso nós só interpelamos, eu repito, que nós temos um arsenal para trabalharmos. Temos um arsenal para trabalharmos. E o absurdo político do investimento alhures desse dinheiro, de uma renovação de concessão, me parece que, por esse caminho, vai ser enfrentado em juízo. Se esse dinheiro não for aplicado no desenvolvimento da ferrovia mineira, veremos o que dirá o judiciário diante desses elementos. Acredito que existe uma lide sólida nessa questão. Acredito que está tudo parecendo muito claro. Esse valor tem que ser aplicado no mesmo objeto. Minas Gerais cansou, deputado, desde a época mais remota, de tomar buraco da mineração, ter barragem rompida, morte de mineiro por rompimento de barragem, e nós herdarmos os buracos. E o lucro e o ganho ser mandado para Portugal ou para onde a Corte Nacional quiser enfiar esse dinheiro. Eu acho que Minas Gerais, mais do que merece, até pelo prejuízo que a própria mineração traz
para o meio ambiente, a necessidade de substituição de emprego e muito mais que a gente poderia dizer, Minas Gerais mais do que merece que esse investimento venha absolutamente todo para Minas Gerais. Esse é o que nós detectamos até agora e aguardamos a batuta política para seguirmos na briga. Muito obrigado, deputado. Doutor Cássio. Muito obrigado, doutor Onofre. Indago se o doutor Cássio quer, já que ele está designado pelo advogado-geral, se ele quer acrescentar alguma coisa, por favor, doutor Cássio. Senhor presidente, eu só cumprimentá-lo, cumprimentar a todos na mesa, na pessoa de Vossa Excelência, dizer que é uma satisfação a Advocacia Geral do Estado estar aqui, que, como diz um ditado africano, a gente sozinho pode ir mais rápido, mas juntos a gente vai mais longe, né? Então, sob a batuta do doutor Onofre, a gente está se debruçando sobre esse assunto. Doutor Onofre já esgotou a situação com a profundidade necessária, não há o que acrescentar, estamos à disposição. Só vou salientar dois pontos importantes, do ponto de vista constitucional, que, a pedido do doutor Onofre, a gente vem desenvolvendo. O primeiro deles é que só se pode fazer a prorrogação de uma concessão que esteja funcionando e atendendo aos interesses públicos. Então, para que se chegue a essa conclusão, é fundamental que o artigo 174 da Constituição, que determina que as concessões devem ser fiscalizadas pelo poder concedente, no caso, a União, o que está previsto no contrato, a União vem, então, trazer todos esses elementos para revelar se, durante todos esses anos, desde 1997, todo o serviço de concessão está contento conforme previsto no contrato, conforme determinado na lei e conforme previsto na Constituição. Daí, a Advocacia Geral do Estado, a pessoa do doutor Onofre, fez a interpelação para que a União trouxesse esses elementos que são constitucionais, ou seja, se não houver a fiscalização realizada a contento a demonstrar que o serviço está de acordo, não há como se fazer a prorrogação. E o segundo aspecto que decorre disso, como salientado pelo doutor Onofre, é de que a consequência lógica é que, se um serviço não está de acordo com o contratado, tem que haver nova licitação. Então, ao fim do artigo 175, a prorrogação em que o concessionário não cumpriu com as determinações contratuais. Como é a União que deve trazer esses dados, a interpelação veio constituí-la em mora para que esses elementos venham e sejam analisados pelos órgãos competentes de modo a averiguar está ou não de acordo. Daí a grande inconstitucionalidade da Lei 13.444, ao determinar que essa verificação de que o concessionário cumpriu ou não o seu papel estaria adstrito a 5 anos, como levantado pelo doutor Onofre. Ou seja, uma determinação constitucional do artigo 174, que deve pegar desde o primeiro dia de vigência da concessão, veio a lei, então, restringir apenas a 5 anos, o que não nos parece de acordo com a probidade administrativa e com a defesa do patrimônio público. Eu agradeço e venho apenas trazer esses elementos, já que o assunto foi totalmente exaurido por Sua Excelência, doutor Onofre. Pela ordem, presidente. Deputada Marília Campos tem a palavra pela ordem. Queria fazer duas perguntas à advocacia. Primeiro, quando é que vence esse prazo de 15 dias? Segundo, se tem obrigatoriedade da União prestar os esclarecimentos que estão sendo solicitados. E, se eles não prestarem, se isso implica numa irregularidade ou numa ilegalidade, o que motivaria uma nova ação. Me parece que é uma questão de transparência, o sentido geral dessa interpelação extrajudicial, solicitando transparência nessa questão da antecipação, cumprimento de contrato e o que está previsto nessa nova contratação. Perfeito. Bom dia, ministro. Doutor Cássio, por favor. Com licença, desculpa, presidente. Em primeiro lugar, esse instrumento é um instrumento adequado para o objetivo alcançado, que está previsto no Código de Processo Civil. Nós temos dois instrumentos que estão num só, que é a notificação extrajudicial e a interpelação extrajudicial. Ambos têm a finalidade de que constituir em mora formalmente, para todos os fins de direito, a União. A partir do momento em que recebe e que o prazo é colocado, o Estado de Minas Gerais coloca, sob o ponto de vista jurídico, a União em mora, no que tange ao objeto da interpelação notificação. A interpelação constitui em mora a União e a notificação coloca a ela a obrigação de fazer. Uma vez passados os 15 dias, deputado, que se iniciou no dia 7
de agosto de 2018, conforme protocolo realizado lá em Brasília, nós, passados os 15 dias, sob ponto de vista jurídico, a União tem que entregar. O artigo 8º da Lei 13.444 determina que os estudos que vão determinar quais são os impactos em Minas Gerais acerca dessa renovação da concessão vão revelar se o contrato foi efetivamente cumprido. Esses estudos têm que vir à tona, à luz solar, para que, a partir desses estudos, se abram as audiências públicas. E, nessas audiências públicas, Minas Gerais terá ainda 45 dias para levar elementos que entendam necessários, aqueles que foram omitidos, eventualmente, pela União, que são indispensáveis para que se possa aferir se essa concessão pode ou não ser renovada. Esses passos estão se iniciando, ou seja, nós estamos num antepasso do procedimento inicial. Então, Minas utilizou do instrumento apropriado para ter acesso a quem tem a obrigação, a legitimação para cobrar, que é a União. Minas Gerais não faz parte do contrato de concessão, não poderia ela própria exigir isso da concessionária. Como é a União que tem que fazer, um instrumento formal para se fazer é a interpelação e notificação. Passados 15 dias, não houve a manifestação a contento, então, sob esse, sob ponto de vista jurídico, a Advocacia do Geral do Estado já está pronta para poder fazer o passo seguinte, que é exatamente a judicialização dos elementos que interessam a Minas Gerais. Só para ressaltar o seguinte, esses estudos são tão fundamentais ter acesso a eles, que, uma vez que eles revelem que o serviço não está contento, todo o dinheiro a ser colocado para a renovação da concessão obrigatoriamente tem que vir para Minas Gerais, porque esse é pressuposto para a renovação. Muito bem. Nós queremos agradecer muito à Advocacia Geral, os procuradores aqui presentes, o advogado-geral, doutor Cássio também. Doutor Cássio é jovem, mas eu lembro do avô dele, lá na Vila Oeste. Era o dono do nosso armazém. Quero agradecer e queria... Nós vamos entrar numa fase agora, vamos ouvir o DENIT. Eu fico preocupado a gente ficar com os advogados muito tempo aqui, Então, o doutor Onofre está à vontade, o doutor Cássio também, Os nossos advogados, nossos procuradores estão à vontade para, no momento que precisarem, eu imagino que já agora o doutor Onofre já juntou as coisas dele, O Estado não pode parar. Muito obrigado pela presença, doutor Cássio, muito obrigado, Estão liberados e parabéns, Muito obrigado a todos. E nós sentimos pela fala do advogado-geral, sentimos pela fala do procurador, doutor Cássio, a presença dos procuradores aqui, o tamanho da responsabilidade que nós temos agora. O Estado de Minas Gerais tem uma grande responsabilidade, para além da instituição pública, o governo do Estado de Minas Gerais, a Assembleia Legislativa tem uma grande responsabilidade, a sociedade civil tem uma grande responsabilidade também neste momento, e nós, creio que temos alguns instrumentos importantes aqui, temos a presença do DENIT, devo um pedido de desculpas ao DENIT, saíram aqui da comissão algumas informações desencontradas. O dia da presença do DENIT na comissão está correto, é hoje, e nós faríamos uma visita ontem também ao DENIT, mas algumas informações desencontradas diziam que o DENIT teria que ter vindo na última audiência, não é verdade? E que ontem, como o DENIT não veio à Assembleia, a Assembleia foi o DENIT. Eu ontem pedi desculpas já ao doutor Fabiano, por esses desencontros de informações. Ao contrário, fomos muito bem recebidos pelo DENIT, e as informações que nós temos da sociedade civil, de todos, é de que o DENIT tem um papel assim, presente em todos os questionamentos que são feitos e atua para além até das possibilidades, defendendo o patrimônio de Minas Gerais, o patrimônio dos brasileiros. Então, é com muita alegria que nós recebemos o DENIT aqui. E passo a palavra, inicialmente, ao doutor Fabiano Martins Cunha, superintendente da Superintendência Regional do DENIT no Estado de Minas Gerais. O senhor tem a palavra, depois desses furos meus aqui, por tempo indeterminado. Bom dia a todos. Quero aqui, na pessoa do deputado João Leite, presidente da comissão, saudar as demais autoridades,
parlamentares e autoridades presentes. Não há constrangimento algum, viu, deputado, com relação às notícias veiculadas aí. A gente que trabalha no serviço público não deveria, mas já estamos habituados a lidar com esses desencontros de informações. E a gente tem que tratar isso com a naturalidade que o caso requer, né? Mais importante de tudo é esse espaço que está sendo nos dado agora, nesse momento, para manifestação, e que, de antemão, já agradeço, né? Eu vou ser breve, dentro daquilo que a gente conversou um pouco no DENIT, na oportunidade da visita da comissão, e quero deixar o espaço mais franqueado aos coordenadores que vieram de Brasília, que trabalham diretamente junto à Diretoria Nacional de Infraestrutura Ferroviária. Nós estamos aqui com os dois coordenadores gerais, um que cuida da parte de construção, que é o Marcelo, o Ariston, que cuida da parte de manutenção e que, por consequência, acaba cuidando também do patrimônio, do passivo, né? Explicar um pouco como funciona essa estrutura ferroviária dentro do DENIT, para que todos possam conhecer e entender um pouco mais. O DENIT tem, dentro de suas diretorias, os modais bem definidos, uma diretoria de infraestrutura rodoviária, uma aquaviária e uma ferroviária. Nos estados, nós temos as superintendências regionais que cuidam, na sua gigante maioria, de questões rodoviárias. Nós temos hoje, também dentro da estrutura do DENIT, administrações hidroviárias que cuidam do modal hidroviário, aí já não só no âmbito e nos limites dos estados, mas regionalmente, por questão da hidrovia específica. No nosso caso, aqui em Minas, nós temos uma sede em Pirapora, que cuida da hidrovia do São Francisco, que vai desde a sua nascente até a sua foz, dos trechos navegáveis, né? E eu dizia ao deputado João Leite, em sua visita com a comitiva, que nós ainda não temos, dentro da estrutura do órgão e do Ministério, essa estrutura regionalizada para atender a demanda, que é grande, das questões ferroviárias. Então, nós temos hoje, dentro de Minas Gerais, duas células que estão vinculadas à superintendência regional, que é uma unidade ferroviária aqui em Belo Horizonte, bem representada aqui pela Vânia, e a unidade ferroviária de Juiz de Fora, que é com o nosso colega Bellini. Então, nós recebemos isso de uma forma... Não vamos dizer que foi abrupta, né, porque houve toda uma legislação precedente, todo o histórico. A Vânia e o Bellini participaram da fase que antecedeu a criação das unidades locais ferroviárias, que foi a parte de inventariança. Só um momento, só registrar a presença do deputado Tadeu Martins Leite. E já vão sair as audiências, teremos Montes Claros, né, a região norte. O deputado Tadeu deve estar. Obrigado pela presença. Continuo com a palavra do doutor Fabiano. Então, dentro dessa linha de raciocínio, o que a gente defende aqui na superintendência é o seguinte: embora a superintendência tenha contribuído e participado naquilo que é possível dentro de sua estrutura administrativa com a manutenção das unidades ferroviárias, essa estrutura ainda é insuficiente para que os assuntos ferroviários, principalmente em Minas Gerais, que é a maior malha ferroviária do país, como também tem a maior malha rodoviária, ela precisa de uma estrutura mínima e autônoma, para que possa caminhar no sentido de planejamento, de projeto e da própria manutenção da malha ferroviária não concedida. A concedida compete à NTT. Os processos de concessão, sejam eles novos, os atuais, são de fiscalização da NTT e passam pelo planejamento da NTT, que é um outro órgão vinculado ao Ministério dos Transportes. As novas ferrovias que vêm sendo construídas, aqui os coordenadores me corrijam, por favor, se eu estiver equivocado, mas vêm sendo tratadas também no âmbito da VALEC, que é um outro órgão vinculado ao Ministério. Então, o Ministério dos Transportes, por meio do DENIT hoje, ele executa de forma direta as obras rodoviárias e também as questões hidroviárias. Mas as questões ferroviárias ainda ficam meio solto dentro do Ministério. Parte com a VALEC, parte com a NTT, parte dentro do próprio Ministério. E isso impossibilita que haja um planejamento, isso na minha modesta visão, não posso falar por toda a entidade, mas na minha visão, isso impossibilita que haja um planejamento mínimo estratégico sobre o âmbito regional de escoamento de produtividade, de multimodalidade, inclusive, né? Então, quero manifestar aqui o nosso apoio no que diz respeito à equipe técnica do DENIT,
ao trabalho da comissão, dizer que nos faremos presentes nessas audiências como forma de apoiar também, tecnicamente, naquilo que couber nas questões dentro do DENIT, seja na presença da Vânia, do Bellini, dos coordenadores, ou mesmo desse superintendente, e que a superintendência está de portas abertas para recebê-los quantas vezes for necessário para ajudar no esclarecimento, nessas audiências que eu acredito que deverão ocorrer, não só as audiências públicas, mas também outras regiões temáticas dentro do próprio órgão, do DENIT, da NTT, lá no próprio Ministério, a gente está à disposição para acompanhar, para participar e contribuir com esse processo. Tá? Nós recebemos das mãos do deputado, anteontem, uma relação com algumas propostas da comissão, e na oportunidade, eu tinha me comprometido de trazer algum retorno já hoje. Mas eu quero deixar aqui para a comissão um pedido de dilação de prazo, como diriam nossos procuradores, porque o intuito hoje é ouvir o que são mais algumas propostas que provavelmente vai vir da própria sociedade, tantas autoridades presentes aí, técnicas, inclusive, e me comprometer a fazer a consolidação dessas respostas, que algumas virão de Brasília, pelo Marcelo, mas me comprometer aqui com o superintendente do Estado a consolidar essas informações e lhe entregar num período máximo de 30 dias, de maneira formal, né? Trazer aqui para a comissão um documento oficial do DENIT com a resposta e uma manifestação acerca das propostas que estão sendo feitas pela comissão. Eu queria que o senhor entendesse e que nos concedesse esse prazo, até para a gente poder consolidar mais informações e eventualmente, contribuir com alguma outra proposta que não esteja contemplada aqui no rol dessas propostas da comissão. Está certo? Dizer, só quero fazer, só para encerrar, dois comentários breves que eu achei muito importante da colocação da comissão durante nossa visita. A primeira, no que diz respeito ao tema que também abordou aqui o procurador, que é a questão da alocação dos recursos oriundos da indenização por conta da concessão da malha ferroviária e da possível alocação desse recurso fora do Estado. Ou, se não fora do Estado, ouvi também aqui nos corredores um outro assunto que a gente tem participado, que é uma proposta do Ministério Público, no diz respeito a usar recursos dessas multas e aplicar em outro tipo de obra que não é ferroviária. Então, eu entendo que a comissão está fazendo um bom trabalho nesse sentido e a gente tem que contribuir, sim, sobretudo no aspecto de planejamento e projeto, porque não há como destinar recursos para uma ferrovia que sequer foi projetada, que sequer tem estudo de viabilidade elaborado. Então, nós precisamos de recursos, sim, mas qual é a destinação desse recurso para o modal ferroviário? Se a gente tivesse esse recurso disponibilizado hoje no Estado, que eu tenha conhecimento, o coordenador depois me corrige, nós temos aqui dois projetos no DENIT, que é o contorno ferroviário de Divinópolis e o de Formiga, não é isso? Então, fora esses, eu não conheço nenhum outro, nenhuma linha nova, nenhuma complementação, nenhuma reativação, nada que tenha um estudo de viabilidade técnica, econômica e ambiental realizado, feito, aprovado, e que aponte para a necessidade ou para a viabilidade desse modal. É claro que conheço, como técnico, por coincidência, não por obrigação, mas por coincidência, sou engenheiro civil, gosto do modal também, sou defensor, mas não conheço nenhum outro projeto pronto onde a gente poderia alocar recursos se houvesse. Então, o primeiro passo, a título de sugestão, é esse. É que a gente tem que trabalhar para que esses estudos de viabilidade sejam realizados. E já, né? Principalmente depois desse episódio que vai se tornar histórico, já se tornou, que foi essa greve dos caminhoneiros, que mostrou que o Brasil precisa de alternativa de transporte e não pode ficar refém de um único modal. Não é isso? E segundo aspecto que foi comentado com a gente também durante a visita, isso já na praia aqui do Oriston, ele vai poder falar melhor, a Vânia ontem respondeu com toda a propriedade no momento, é que, quando se passa nos pátios ferroviários, nos antigos pátios ferroviários, fica aquela impressão negativa de coisa abandonada, né? Vagões, trilhos, enfim, todo aquele patrimônio que um dia foi muito útil, que ainda traz de volta a paixão de muitos que puderam usar aqueles veículos, está lá abandonado. Então, a impressão é que a União abandonou aquilo. Então, a Vânia ontem explicou com propriedade que, na verdade, a concessionária ela é responsável pela substituição desses vagões, dessas máquinas, por equipamentos mais modernos. E, quando ela faz essa substituição, ela passa automaticamente a ser proprietária daqueles vagões antigos, daqueles bens antigos,
e incorpora-se ao bem da União as novas máquinas mais modernas, tem uma capacidade de carga melhor, enfim. Mas isso, eu falava com os coordenadores aqui, o que falta para o DERIT é informar a sociedade no momento que ocorre. Então, quando ocorrer, por exemplo, ficou aqui a título de sugestão também para nós, dentro do DENIT, vão ser substituídos X vagões, X equipamentos ferroviários, por equipamentos com a carga maior, com maior capacidade de carga, ou mais modernos, etc. E tal, e sairão de atividade aqueles outros tantos, né? E a destinação será dada assim, que preferencialmente poderia ser dada a essas associações que lutam pelo trem turístico, etc. E tal. Mas falta, nesse caso, informação, e eu acho que aí o governo falha um pouco em informar as ações, que, na verdade, tem como intuito melhorar melhorar e tornar mais modernas esses transportes. Né? Mas era isso que eu tinha a dizer, contribuir. Estou à disposição. Obrigado pela oportunidade. Obrigado, doutor Fabiano. Deputada Marília Campos. Queria fazer uma pergunta. O relato que o senhor passa para mim e para a gente faz com que a minha preocupação aumente ainda mais, porque a questão das ferrovias, embora tenha uma unidade ferroviária no DENIT, mas não é uma prioridade, né? O senhor coloca, inclusive, se eu entendi bem, que seria necessário ter uma estrutura mais autônoma, né, que pudesse cuidar de planejamento. Né? E eu não sei se essa é a impressão que o deputado João Leite tem, também o deputado Roberto, porque, quando a gente vai na NTT, na agência nacional que nós visitamos, me parece que ela é muito assim, um braço operacional do Ministério do Trabalho, do Ministério do Transporte, não, mas ele é um braço operacional. Não é? Então, caberia ao Ministério do Transportes ter orçamento, fazer planejamento, fazer estudos de viabilidade. Então, o braço operacional não funcionou e nem o Ministério dos Transportes agiu como deveria ter agido no sentido de ter esses estudos de viabilidade. Mas nós estamos aqui agora, sem querer chorar, né? Em cima desse leite derramado, que foi ausência de investimento, abandono, ausência de fiscalização, discutir como é que a gente pode ter no DENIT um aliado nessa disputa por recursos para garantir investimentos, em particular, em Minas Gerais. Então, eu queria que o senhor, e a senhora também, me parece que a doutora Vânia, né? A senhora Vânia, né? Que foi tão citada aqui pelo deputado João Leite. Estudos de viabilidade são feitos a partir daquilo que é demandado pelo Estado. E é por essa razão que a agência, a NTT, faz as audiências públicas para que, nas audiências públicas, não só a sociedade civil, mas os órgãos governamentais, de prefeituras, do Estado, se manifestem a partir do que o Estado precisa de investimento. Então, faremos a nossa audiência aqui, não só a promovida pela NTT, mas também faremos aqui, no dia 23, a audiência da região metropolitana para apresentar as demandas da região metropolitana, como em várias outras localidades nós faremos. E aí eu já apresento para o DENIT o que nós reivindicamos, não só para Minas Gerais, né, mas reivindicamos para a região metropolitana. Na região metropolitana, nós, o tempo todo a gente discute a necessidade de investimento ferroviário para o transporte de cargas. Só que nós temos uma particularidade na região metropolitana, que é o transporte de passageiros. Porque nós temos ferrovia, trilhos, né, que passam em 22 cidades, e nós temos um metrô, que é o único do país, que só tem uma estação fora de Belo Horizonte, que é em Contagem, aliás, minha querida cidade. Então, nós achamos que o investimento que nós podemos ter desse processo de antecipação
ele pode ser não só para garantir investimento no transporte de cargas, mas também para garantir investimento no transporte de passageiros, para resolver um grande gargalo que nós temos aqui na região metropolitana, que é o investimento nesta ferrovia que já está aí, seja para compartilhar os trilhos, transporte de cargas e transporte de passageiros, seja para utilizar, por exemplo, a faixa de domínio com outra modalidade, seja VLT ou nova linha de trem, enfim, que os técnicos podem fazer o estudo no sentido de viabilizar essa demanda que existe na região metropolitana. Então, a minha pergunta é para o DENIT. Vocês poderiam nos ajudar a fazer esse estudo de viabilidade para atender a demanda da região metropolitana, que é não só o transporte de cargas, mas o transporte de passageiros? Deputada, eu entendo e concordo com a necessidade e demanda desse transporte de passageiros, principalmente aqui na região metropolitana de Belo Horizonte, mas, nesse caso específico de mobilidade urbana, a competência não é do Ministério do Transporte e, por consequência, não é do DENIT. Ela é distribuída entre o Ministério das Cidades e, outros ministérios, mas ela não é competência do Ministério do Transporte. Em que o DENIT poderia contribuir, nesse caso específico, da mobilidade urbana e transporte passageiro na região metropolitana? É com uma parceria no sentido de viabilizar, disponibilizar, em conjunto com a SPU, da disponibilização justamente dessas faixas, desses trilhos, da faixa de domínio e nessa linha. Mas, em termos de projeto e execução para transporte e mobilidade urbana, o DENIT não é parte e não tem competência para isso. O que diz respeito ao DENIT na questão transporte ferroviário são realmente os transportes de carga e os transportes de longa distância. Tá certo? Então, é por questão de competência de ministério. Tá certo? Outra coisa que eu queria complementar, aproveitando que a palavra voltou, é o seguinte, foi mencionado também pelo procurador, ainda que de forma rápida e sucinta, a questão da comparação ou da analogia dos investimentos no modal rodoviário e ferroviário, mais especificamente no que diz respeito aqui às obras de duplicação da 381 com acesso ao Vale do Aço e aí a comparação de transporte passageiro, transporte de carga e tal. É necessário e importante a gente manifestar aqui, principalmente agora que tem uma comissão cuidando dessa questão ferroviária, que os modais eles não são concorrentes, eles são complementares. E justamente nesse sentido já existe algum estudo ainda em fase embrionária aqui, desenvolvido aqui na superintendência, para que a gente faça, por exemplo, na região de Montes Claros, um pátio multimodal, onde seja possível aliar a hidrovia do São Francisco, que está ali muito próximo, na cidade de Pirapora, com a sua sede ali, a questão ferroviária, que também tem pátio ferroviário desencadeando dentro do pátio da hidrovia do São Francisco, e que atendeu tão bem aquela demanda, principalmente na década de 80, onde o distrito industrial naquela região era um trabalho muito volumoso. Então, é dizer isso, ratificar isso. Os modais não são concorrentes, são complementares. E dentro dessa linha, nós precisamos, sim, fazer os investimentos e continuar com a duplicação na rodovia rodovia 381, principalmente aqui no sentido do Vale do Aço, em Patinga, e Valadares, etc. E tal. Os recursos são aquém dos necessários, e, por isso, a gente não consegue atender e cumprir os cronogramas de obras estabelecidos. É como se convidasse, eu gosto de fazer essas comparações mais caseiras, mas é como se eu convidasse muita gente para almoçar na minha casa e não desse o subsídio lá para a patroa fazer o almoço, né? Só com água a gente não alimenta o pessoal. Então, quer dizer, a gente sabe o que tem que fazer, mas nós precisamos de recursos. E nós tivemos aí uma lei aprovada há pouco tempo que fala na limitação dos investimentos para 20 anos. Nós não podemos ser irresponsáveis e achar que o recurso, que os investimentos cairão, que virão de forma exponencial. Nós temos que trabalhar com as ferramentas que temos, e as ferramentas que temos estão sendo executadas diante da mais alta e mais alto controle e fiscalização das instruções normativas, de qualidade e dentro do tempo que é possível, de acordo com os recursos que são disponibilizados. Mas, volto a dizer, os modais são complementares. A gente precisa, sim, também ter rodovias, a gente precisa viabilizar as hidrovias,
e precisamos trabalhar, sim, com a questão das ferrovias. O que, que é o outro ponto crucial que eu acho importante sobre o aspecto ferroviário? Em 2010, quando teve um boom sobre o aspecto de investimento em infraestrutura no país, em todos os modais, eu estava trabalhando, à época, no Ministério dos Transportes e pude vivenciar uma carência que ainda temos. Aquela época, quando for para tratar... vamos contratar projeto ferroviário? Vamos. Aonde temos engenheiros ferroviários no país hoje? Foi preciso sair buscando gente de 60 e tantos, 70 e tantos anos. Não que essas pessoas não sejam importantes. São, mas ninguém se qualifica nessa área. Nós não temos obra nessa área. Quem se qualificar vai ficar desempregado o resto da vida. Então, essa era a situação. Então, é preciso, é necessário também fazer investimento em qualificação de técnicos para trabalhar com esse tipo de projeto. Hoje, se formos contratar projetos ferroviários, nós teremos dificuldade em encontrar profissionais com experiência para tal. E aí entra necessariamente a participação do CREA, das comissões que temos lá, no sentido de viabilizar junto às universidades, fazer esse trabalho de convencimento, de agremiação dessas universidades, no sentido de formar equipes que possam divulgar isso nas próprias universidades, se não com curso específico, com curso de especialização, para que tenhamos profissionais capazes e habilitados tecnicamente para atuar nessa área. Então, não sei se fui claro com relação à sua resposta, misturei um pouco os assuntos, mas continuo à disposição aqui, tá? Tá, muito obrigado. Deputada. Pois não, deputada Marília Campos. Colocar assim a angústia da gente, né? O senhor coloca que essa questão do transporte passageiro é o Ministério das Cidades. Deveria. Né? O investimento que está sendo feito em São Paulo, ou que poderá ser feito, ele tem investimento também no transporte de passageiros, porque o ferroanel é para compatibilizar o transporte de cargas e transporte de passageiros. Mas é mais uma dificuldade. Mas, já que o senhor alertou que cabe ao Ministério das Cidades, nós vamos, deputado João Leite, se for do seu entendimento, na nossa audiência pública, a gente convidar o Ministério das Cidades para vir falar sobre transporte de passageiros, para a gente resolver o problema das várias caixinhas que a gente tem. Se a gente não chama, a gente fica sem esse investimento na região metropolitana, que é crucial para todos nós aqui. Muito bem. Vamos ouvir o doutor Marcelo Almeida Pinheiro Chagas, coordenador-geral de obras ferroviárias do Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte, DENIT. Por favor, o microfone, doutor Marcelo, e se eu pudesse falar do que nós temos pronto, né, em Minas Gerais, de projetos, de avaliação, por favor. Ok, bom dia a todos. Eu, lá na minha área, na minha esfera de atuação, que é a Coordenação Geral de Obras Ferroviárias, como nosso superintendente disse, nós atuamos somente na malha concedida, essa malha que é hoje propriedade do DENIT, e resolvendo conflitos entre a operação ferroviária de carga e os municípios. Como nos contratos de concessão não existe uma obrigação das concessionárias executarem obras com esse objetivo, né, de resolver conflito nas passagens em nível, por exemplo, o DENIT assume esse compromisso de resolvendo dentro do orçamento que nos é concedido anualmente e resolvendo esses conflitos. Nesse âmbito, o DENIT já realizou aqui no estado de Minas Gerais a obra do contorno ferroviário de Campo Belo. Nós fizemos também um viaduto em Campos Altos e uma obra, a gente chama aqui de trincheira, no município de Vespasiano. Nós temos projetos aprovados no DENIT do contorno ferroviário de Divinópolis, contorno ferroviário de Itaúna, contorno ferroviário de Formiga, contorno ferroviário de Patrocínio, né, e não temos recurso para poder executar essas obras. Na resolução 4131, o contorno ferroviário de Itaúna, né, e o contorno ferroviário de Santo Antônio do Monte, se não me falha a memória, estão no anexo da resolução como obras que seriam feitas pela concessionária dentro daquele valor, né, global daquela devolução, daquela indenização. Pelo que eu estou acompanhando, nenhuma das duas ainda se iniciaram, né? Orçamentariamente, o DENIT não tem sido contemplado com os programas prioritários do governo federal, ou seja, PAC, Programa Avançar.
gente não tem tido recurso para poder fazer essas obras de maior vulto, que nós consideramos importante, porque aí a gente poderia juntar não só a solução do conflito da carga dentro dos municípios com a construção do contorno, como também pegar essa faixa de domínio que futuramente seria desativada, por exemplo, em Divinópolis, Itaúna, e colocar ali um VLT, um transporte sobre trilhos para passageiro. Né? Isso aí seria totalmente viável, eu acho que é o interesse dos municípios que isso aconteça. Então, nós também, no âmbito da renovação da malha do governo federal, nós temos uma expectativa de que essas obras de interesse público elas façam parte, né, de um montante ali de indenização, como contrapartida da concessionária. Mas o DENIT não tem uma participação ativa nesse tipo de discussão. Essa discussão fica muito no âmbito da ANTT e Ministério dos Transportes. O Ministério dos Transportes tem lá sua estrutura organizacional, tem suas secretarias, né, com equipes que trabalham com esse objetivo, de definir quais são as obras de interesse público que devem constar do caderno de obrigação das renovações das concessões. O DENIT não tem uma participação nessa mesa de definições, sabe? Então, fica também a sugestão, se for interesse aqui da Assembleia Legislativa, de entrar na discussão sobre quais seriam essas obras de interesse público aqui no Estado de Minas Gerais, querendo opinar sobre isso, convidar a Secretaria de Fomento e Parcerias do Ministério dos Transportes para vir à mesa, porque é ela, lá dentro do Ministério dos Transportes, é que está fazendo esse trabalho. O secretário lá é o senhor Dino Antunes, é o secretário que está cuidando dessa, organizando, junto com a NTT, né, esses cadernos de proposições do Ministério dos Transportes para que sejam feitas como contrapartida por parte das concessionárias nas renovações, tanto da malha da DLI, como da MRS, enfim, das malhas todas que operam a carga no país. Quero agradecer a tua disposição, os projetos são esses, se houver alguma demanda de algum município que tenha conflito com a operação ferroviária, podem encaminhar para a diretoria ferroviária, que nós, dentro do âmbito do PROCEFER, que é um Programa Nacional de Segurança Ferroviária, que o DENIT, inclusive, está fazendo uma atualização esse ano, nós vamos no município, fazemos contagem de tráfego, fazemos levantamentos de visibilidade do ponto de vista do maquinista, sob o ponto de vista também do usuário da passagem nível. E se a gente entender, dentro de um estudo de pré-viabilidade que esse PROCEFER faz, que ali naquele ponto precisa de uma intervenção, né, que seja de uma sinalização ativa, ou de um viaduto, ou até mesmo, dependendo da quantidade de passagem de nível crítico, de um contorno ferroviário, o DENIT procura viabilizar recursos para contratar um estudo de viabilidade e, na sequência, o projeto básico executivo. A nossa luta lá no DENIT é, depois de ter o projeto executivo, é de realmente realizar a obra. Né? A gente, por conta das restrições que o país está vivendo e por conta também das renovações das concessões, eu, na minha visão, o governo está um pouco retraído de colocar recursos para fazer obra na malha concedida. O governo está priorizando realmente a expansão da malha, que são as obras que a Valec, né, que é uma outra empresa, uma empresa pública, tem feito, por exemplo, Fiol, né, a Ferrovia Norte-Sul. Hoje, o foco do governo federal, no âmbito da ferrovia, é nessas obras de expansão na malha. Então, e na renovação das concessões. Né? Então, agradeço aqui, estou à disposição para alguma pergunta. Marcelo, eu gostaria de fazer pergunta. O senhor colocou que tem já todo o planejamento, né, de custo, de viabilidade, dos contornos de Itaúna, o senhor me corrige, Divinópolis, Santo Antônio do Monte, Formiga. E Patrocínio. E Patrocínio. Então, já tem todos os estudos. Temos, tá pronto. Todos os nossos projetos são precedidos de um estudo de viabilidade. Tudo custo. O custo, o senhor tem o custo? Quanto eu não tenho aqui, mas no nosso documento formalizado, nós vamos fazer uma abordagem sobre os nossos projetos. A sua diretoria, doutor Marcelo, sim, fez todo esse levantamento, fez todos esses projetos. Exatamente. E não tem recurso. Não temos tido recurso. Então, nós temos a passagem das linhas dentro dessas cidades, com todos os conflitos urbanos, né, todos os problemas. E, durante 20 anos também, essas concessionárias não investiram nesses contornos. Não investiram, porque no contrato de concessão, se o senhor ver, elas não têm uma obrigação de resolver esse tipo de conflito.
E a NTT tem uma visão sobre essa questão de que é quem chegou depois é que é responsável. Então, normalmente, a via pública chegou depois da ferrovia. Então, o entendimento sempre é o seguinte, quem fez a via pública foi a prefeitura. Então, a prefeitura que teria que resolver aquele conflito. Né? Então, nesse âmbito é que o DENIT tem atuado, para a gente resolver a questão de tempo de viagem da população, redução de acidente, redução de produção de monóxido de carbono em função do veículo parado ali naquela passagem nível ali, minutos e mais minutos, somando por dia ali são, né? É, chega, dependendo do município, Juiz de Fora, municípios aí, param a população várias vezes durante o dia por conta do tráfego ferroviário. Então, o DENIT, nós trabalhamos muito nessa esfera de... Tem estudo de contorno de Juiz de Fora, doutor Marcelo? Existe um estudo de contorno, um projeto, me parece, um contorno bem antigo, né? E que isso aí é uma. Eu acho que é antes da criação do próprio DENIT, eu acho que na época era o DNR, esse projeto, na época foi desenvolvido pelo Ministério do Transporte, lá tinha uma Secretaria de Transporte Ferroviário, o doutor Coutinho sabe disso aí melhor que eu, foi lá do DENIT, é né? É histórico lá. Mas chegou num determinado momento, como esse projeto não saía, a Prefeitura de Juiz de Fora, em parceria com a MRS, desenvolveram um projeto de transposições sobre a linha férrea, todo um complexo viário, porque a gente também construiu pontes sobre o rio lá, né, para poder fazer os binários do trânsito, e celebrou com o DENIT um convênio. Né, nós estamos fazendo obras em Juiz de Fora por meio de convênio, a Prefeitura entra com a contrapartida, né, para resolver os conflitos pontuais. Mas é um complexo de viadutos. Então, Marcelo, e as outras linhas? Nós estamos falando de linhas concedidas. O senhor só tem obrigação nas linhas concedidas? O DENIT só tem obrigação nas linhas concedidas ou nas outras linhas também vocês têm obrigação? Não, o DENIT, por força de lei, o DENIT, as atribuições do DENIT ela é bem ampla, tanto no modal rodoviário, quanto no aquaviário, quanto no ferroviário. Ou seja, o DENIT pode fazer projetos e obras de expansão na malha. Né? Okay. E pode até operar a ferrovia, caso seja necessário. Está lá previsto em lei. O senhor está com um documento aí do governo do Estado de planejamento de trem de passageiro na região metropolitana de Belo Horizonte e para além da região metropolitana de Belo Horizonte. Eu queria que o senhor abrisse aí, por favor, no lote 3, por exemplo. O lote 3 é o início na... O senhor está com o lote 3 aí? Está aqui. Né? Lote 3. Não, mais na frente aí, só tem o desenho dele. O lote 3, ele liga Belo Horizonte, passando General Carneiro, Sabará, Nova Lima, Rio Acima, vai a Itabirito e pode chegar a Ouro Preto e chega também a Conselheiro Lafaiete. Certo. O senhor conhece essa linha, doutor Marcelo? Não conheço ela assim profundamente. Eu sei que a VLI, né, fez uma obra de modernização nesse trecho aqui que pega Sabará, General Carneiro, né? Resolveu bastante conflito, fez uma urbanização, deu uma modernizada nessa linha. Tá. O DENIT, na ocasião dessa obra, o DENIT foi quem aprovou o orçamento desse empreendimento, não foi quem aprovou o projeto, nem fiscalizou a obra, mas foi quem aprovou o orçamento, o custo dessa obra. E eu sei que existe uma intenção aqui do Estado de Minas Gerais de fazer o ferro-anel de Belo Horizonte para que essa linha fique disponível para o transporte passageiro, não é isso? É isso que está se tentando. O senhor tem conhecimento desse projeto do ferro-anel de Belo Horizonte, que a MRS teria feito um convênio com o governo do Estado? Olha, eu tenho conhecimento por meio do parlamentar, deputado federal Jaime Martins, que esteve no DENIT e comentou comigo sobre esse projeto. Ele estava peregrinando lá em Brasília, na Agência Nacional de Transporte Terrestre, NTT, bastante na NTT, no Ministério do Transporte, e tentando colocar o ferro-anel de Belo Horizonte na renovação da VLI, como obrigação da VLI e da MRS, em parcerias, fazerem esse ferro-anel para que essa malha aqui fique disponível para o transporte passageiro. É o que eu tenho conhecimento. No DENIT não tem nada protocolado nesse sentido, entendeu? Essa linha, então, que passa para o Sabará, vai a Nova Lima, Rio Acima, e chega até Itabirito, o senhor não sabe a situação dela, como que ela está? Não tenho conhecimento. Porque essa aqui, a Vale, ou FCA, que a deixou, não é? Deixou essa linha, abandonou essa linha, não é?
Sim, aí já é um assunto que o Ariston, que é o coordenador de patrimônio, que deve então estar... Nós vamos para o Ariston, então, agora. Eu já te apertei demais, né, doutor Marcelo? Continua à disposição. Pois é, muito obrigado. Né, são duas informações importantes. Quer dizer, nós já temos projetos de contorno de todas essas cidades, né? O senhor sabe mais ou menos o valor de cada um, Olha, de cabeça? Não, uma obra de contorno ferroviário gera, fica em torno... Porque, o que o DENIT procura fazer numa obra de contorno ferroviário? A gente não pode causar um prejuízo para a operação ferroviária. Uhum. Então, o DENIT procura o traçado mais próximo, ou seja, o menor traçado possível, para poder reduzir custo e não dar um prejuízo de tempo, de transit time da operação de carga. Então, agora, um projeto nosso fica em torno de 10, 15 quilômetros de extensão, dependendo do município, e vira em torno aí de 150, 200 milhões, dependendo do terreno, se é mais ondulado ou menos ondulado. É o custo médio, vamos chamar, de um contorno ferroviário. 150 milhões. É, entre 150 e 200 milhões. A nossa preocupação com os nossos projetos de contorno ferroviário é com a desatualização deles, porque, como os nossos projetos eles margeiam a mancha urbana dos municípios, se a gente demora a executar esses projetos, a mancha urbana acaba avançando para cima do projeto. Vou dar um exemplo aqui, o contorno ferroviário de Divinópolis. Nós já identificamos a necessidade de um trecho do nosso contorno, nós vamos ter que fazer uma revisão dele, porque um bairro de Divinópolis já avançou para a linha ali do contorno. Uhum. Então, essa é uma preocupação que nós temos com nossos projetos, é não ficar muito tempo entre o projeto e a obra, porque ele acaba sendo, a gente demandando, né, custo com revisões de projetos aí. Muito bem. Okay? Muito obrigado, doutor Marcelo. Obrigado. Vamos ouvir o doutor Ariston Aires Rodrigues, coordenador de manutenção ferroviário do Departamento Nacional de Infraestrutura de Transporte, DENIT. Veio de Brasília, mas não pôde vir de trem. Não pude, deputado. Queria agradecer o convite, né, do deputado João Leite, da doutora aqui, na mesa, o colega lá, o André Tenuti também, demais participantes da Assembleia aqui. Eu estou como coordenador de manutenção ferroviária do DENIT, né? Queria até informar que o doutor Charles, nosso diretor, ele não pôde vir porque tinha uma audiência com o ministro, tá? E o nosso coordenador-geral de patrimônio, Luciano Sacramento, está de período de férias. Então, eu estou também como substituto da coordenação geral. Na nossa coordenação geral, a gente lida lá com o que está operacional hoje, né? Então, todo o patrimônio que está sob a responsabilidade das concessionárias, a gente tem uma gestão juntamente com a NTT, em função do acordo de cooperação técnica, firmado em 2009, tá? Por força da Lei 11.483, que transferiu todos os bens para o DENIT. Os bens operacionais imóveis e os bens móveis e imóveis. Tá? O que acontece? A gente, lá, juntamente com a NTT, a gente faz a avaliação patrimonial, que é o que ficou responsabilidade do DENIT. Então, quando a concessionária ela quer devolver um bem que está sob concessão, que ela entende que ou ele não consegue mais fazer a manutenção já está uma manutenção muito onerosa, ela entra com um pedido junto à NTT, né? A NTT ela faz uma avaliação técnico-operacional, ela tem metodologia de cálculo dela lá, e a gente tem que se manifestar sob o ponto de vista técnico-patrimonial, ou seja, o valor da indenização que a concessionária deve para a União. Então, quando a gente chegou lá, em 2012, não tinha essas avaliações padronizadas. Então, eu, como engenheiro civil, né, com um corpo pequeno também de técnicos, analistas, a gente buscou, no Brasil inteiro, o que a rede ferroviária, que são os colegas que a gente, né, tem aí, a gente até agradece, formalmente, esse auxílio, e não procurou inventar a roda. A gente buscou utilizar o que eles já faziam e fazer uma melhoria para que a gente pudesse criar procedimentos e as demandas que vinham para a gente conseguiria fazer de uma forma mais rápida. Tá? Então, a gente, dentro da nossa coordenação, a gente já padronizou muita coisa, né? Claro que tem que melhorar ainda,
Como eu falei, o corpo técnico é pequeno, mas a gente tem atendido as demandas da NTT, das entidades ferroviárias, que, quando nós somos solicitados para a cessão de algum bem, a gente busca, a gente necessariamente tem que fazer a avaliação patrimonial desses bens. Tá? Então, a gente já tem todos esses procedimentos dentro da nossa intranet. Futuramente, nós estamos começando a utilizar agora, revisando alguns parâmetros dessas metodologias, e, muito em breve, nós vamos colocar isso dentro do site do DENIT. Então, isso vai estar transparente para toda a comunidade nacional. Tá? Então, com relação ao que você perguntou, com relação a essa linha aí de Sabará, General Carneiro até Itabirito, né, ela entrou dentro do processo de devolução, né, por parte da FCA. E essa avaliação, essa devolução, ela foi feita por meio do Ministério dos Transportes e a NTT. Então, a NTT, na época, ela fez uma avaliação de dano. Tá? E essa avaliação dos danos é que a gente entende que poderia ser revertido na malha, né? Seja ela a malha operacional, né, ou mesmo para os trechos concedidos. Mas isso não está... Desculpa. Para os trechos devolvidos, né, no caso, um investimento para trem de passageiro. Mas isso não tem... Não é certo, né? Não, a gente não tem como... É uma política de governo. Tá? Então, essa malha, ela já existe um orçamento, foi feito um orçamento na época, né, que a FCA ela ficou responsável por devolver à União pelo dano causado. Não sei se eu respondi a sua pergunta. Deputada Marília Campos. Eu queria perguntar para o senhor se tem conhecimento da ação que o Ministério Público promoveu, que está sendo, inclusive, tentado fazer um termo de acordo, porque ela solicita, exige indenização em função da ausência de investimento e, portanto, do descumprimento dos contratos de concessão. Vocês têm conhecimento disso? Não, não temos conhecimento. Eu queria saber, não sei se o Ariston vai responder, ou a Vânia, né, da situação dessa linha, então, que passa General Carneiro, que é Sabará, pertence a Sabará, e vai até Itabirito e Ouro Preto, e, quer dizer, segue, né, a chamada linha mineira, sonho aqui, né, de todos os ferroviaristas, né, o relator da comissão é da região também, né, de Viçosa, deputado Roberto Andrade, o Gerson, e o André luta muito por essa linha mineira. Não é? A gente queria saber a situação desses trechos, né, como que eles estão. Posso responder, talvez, de forma parcial. O relatório da NTT, quando foi feito em 2012, né, ele contemplava detalhadamente a situação por quilômetro da situação da superestrutura ferroviária, infraestrutura e superestrutura ferroviária. Então, esse orçamento foi feito com base nisso, né? Então, dentro daquele relatório da NTT, ele tem o detalhamento de tudo que foi levantado. Tá? Agora, atualmente, né, eu não teria esse conhecimento, até porque a gente não tem o costume de caminhar, né, por essa linha hoje em dia, né, deputado. Então, o que a gente, na época, quando saiu a resolução 4131, em 2013, a gente teve, basicamente, aí 40 dias para receber essa linha, né, porque foi o prazo que a gente recebeu do Ministério dos Transportes. Qual data que foi, doutor? Que ano que foi? 2013. A resolução 2013. É de 2013. Tá. Né? O senhor tem como encaminhar para a comissão esses relatórios? Sim, a gente oficiou praticamente todos os municípios por onde essa ferrovia cortava, né? A gente oficiou ele, muitos deles não receberam, porque a gente, como tinha que dar uma destinação, ou então mesmo até de forma participativa também do município, porque, assim,
seria importante a participação deles, okay, né, porque o DENIT sozinho não tem condições de fazer essa preservação, e até o okay, acompanhamento, né, que, por exemplo, de furtos que acontecem na calada da noite. É muito complicado. Então, a gente pediu a participação dos municípios. A gente tem tudo isso oficiado para os municípios. Muito bem. Nós vamos fazer um requerimento, pedir a nossa consultoria, doutor Felipe, doutor Cristina, doutor Gustavo. Nosso time está reforçado aqui, a nossa consultoria, elaborar um requerimento. Nós queríamos esses relatórios da devolução de todas as linhas, né, pelas concessionárias. A comissão gostaria de solicitar. Tem a palavra, creio que fará uma pergunta ao senhor, o deputado Roberto Andrade, relator desta comissão. Bom, ele disse que não tinha conhecimento, né, da situação das linhas, mas depois ele até falou, né, que está sendo totalmente invadida, roubo de dormente, até as britas foram roubadas, invasão. Agora, ele falou uma coisa muito importante aí, deputado João Leite, deputada Marília Campos, é que realmente o prefeito de Viçosa e de outras cidades, né, da região, a gente deveria chamá-los, né, para participar também desse debate, porque é muito importante também a adesão deles, porque muitos prefeitos, às vezes, eles mesmos estão cobrindo aquilo com asfalto, que também não é de ruim, né, que pelo menos você preserva lá a linha enquanto não se decide, mas nós temos pleno conhecimento, né, você precisa de um relatório aqui, o Gerson sabe que meta a meta de todo o trecho lá das nossas ferrovias, mas esse envolvimento, sim, dos prefeitos, chamar eles também à responsabilidade, seria muito importante, João, porque é coisa de interesse público, e eles teriam que, sim, estar participando e defendendo lá o patrimônio público. Foi interessante a última reunião, que nós tratamos disso. Nós vamos lutar por uma força-tarefa em Minas Gerais, reunindo guardas municipais, a Polícia Militar do Estado de Minas Gerais, para fazermos... termos até uma orientação, uma cartilha, né, como agir em relação ao patrimônio ferroviário, né, esse patrimônio que está espalhado pelo Estado e a guarda desses trechos também. Deputada Marília Campos, por favor. Presidente e deputado Roberto, eu queria sugerir que a gente enviasse as notas taquigráficas, particularmente aquela onde o Ministério Público Federal esteve nessa comissão, onde ele relatou todo o conteúdo da ação, esse termo que está sendo discutido, elaborado e poderá ser, de fato, efetivado, porque é um recurso de indenização considerável, de 1 bilhão. Inclusive, parte dele está sendo solicitado para investir em rodovia e não em ferrovias, para, inclusive, possibilitar esse abandono em que se encontra, a ausência de investimentos, essa quantidade de projetos que já existem, e não existem recursos, não é? Então, eu acho que seria importante que o DENIT tomasse conhecimento e participasse efetivamente desse processo para que seja mais uma pressão, né, para que a gente garanta recursos dessa indenização para o investimento em ferrovias. Queria lembrar ao nosso relator, no dia 23/8, teremos a reunião com os prefeitos, solicitada pela deputada Marília Campos, com os prefeitos da região metropolitana de Belo Horizonte. Eles estarão aqui na comissão e, de alguma forma, será até preparatório para a nossa reunião com a NTT no dia 10 de setembro. Mas é perfeitamente possível fazermos em outras regiões também, unindo os prefeitos. Eu indago, doutor Ariston, se ainda quer... Eu queria sim, fazer uma correção aqui, a Vânia está me lembrando, que essa ação do Ministério Público, né, é justamente a ação da 431, da devolução. E esse valor de 1 bilhão é porque já foi atualizado. Então, eu só queria fazer essa correção. Então, isso aí a gente... até porque o nosso coordenador-geral, que é quem participou da audiência, né, juntamente com a Vânia aqui. Ela está me lembrando desse caso. Muito bem. Vamos ouvir, então,
a doutora Vânia, já tão citada, não é? Vamos ouvi-la. Vânia Silveira de Pádua Cardoso, representante da Unidade Ferroviária de Belo Horizonte. Ela vai informar essas linhas todas para nós agora, né, doutora? Por favor, doutora Vânia, coloque o microfone bem próximo para, para ouvirmos bem. Quero cumprimentar, né, todos presentes, na pessoa do deputado João Leite. O que, que acontece? Infelizmente, como a gente está aqui mais próximo das linhas, a gente tem esse dia a dia, esse contato com o trecho ferroviário que foi devolvido. E, infelizmente, o que a gente tem encontrado são trechos já sem trilhos. Alguns já estavam há mais tempo e foram... foi feito o cálculo da indenização nesse processo que o Ministério Público Federal ajuizou contra a concessionária. E outra parte, infelizmente, os municípios estão arrancando, porque o DENIT, num primeiro momento, ele fez a cessão do leito para os municípios, no intuito de coibir uma invasão, de coibir problemas maiores, que tornasse mais tarde aquela faixa... como se diz, uma faixa irreversível para a operação ferroviária. E, à medida que os municípios foram solicitando essas áreas, a gente foi cedendo, né, o nosso coordenador está aqui, no intuito, realmente, num primeiro momento, de coibir essas invasões. O deputado bem sabe, o pessoal de Mariana esteve aqui, e ali é um dos trechos que a gente está falando aqui dentro de Minas Gerais, de mais de 800 quilômetros de linha, que foi devolvido pela concessionária. Então, a gente tem esse problema cotidianamente aqui em Minas. Então, infelizmente, deputado, o que a gente tem encontrado são trechos que já estão sem os trilhos, grande parte deles estão sem os trilhos mesmo. Especificamente nessa... Você conseguiria, doutora Vânia, identificar os trechos hoje, por exemplo, que não tem trilhos mais... Vamos falar desse lote 3. Desse lote 3, o que, que acontece? Infelizmente, a configuração ela é muito dinâmica, porque, além da retirada dos municípios, a gente tem o problema de furtos também, que são constantes. Então, à medida do possível, à medida que chega essa denúncia para a gente vai até o local, faz essa averiguação, faz o boletim de ocorrência e encaminha, né, para os órgãos competentes para fazer essa averiguação. Mas, infelizmente, aqui dentro desse trecho, a gente tem aqui Sabará, realmente já não tem mais nada. São trechos mais recentes que a gente tem visitado. Lá em Rio Acima também, né, tem o nosso companheiro ali, Júlio, que é engenheiro, trabalha lá na unidade com a gente. Então, ele percorre, né, mais frequentemente os trechos. Ele pode me ajudar aqui. Também já não foi localizado nada, né, Júlio? Também lá em Itabirito... A prefeitura também já retirou grande parte lá do trecho ferroviário, da superestrutura que tinha lá, também já foi arrancada. E tem mais algum lote, Júlio, que você se lembra? No microfone, Júlio, por favor. Basicamente, de Sabará, né, até além Itabirito, chegando às proximidades de Ouro Preto, não tem mais superestrutura nenhuma. Honório Bicalho não tem mais estrutura nenhuma. Não. Rio Acima. Não. Rio Acima tem um trem tem, que... Tem um segmento. Um segmento. Que ficou sendo explorado ali por um tempo. Até o Gerson conhece muito bem o colega lá que estava à frente do movimento. Mas, em virtude da mudança de gestão municipal lá, não houve o devido endosso e isso lá está parado no momento. O trecho está preservado em termos de trilho, mas está sem essa operação turística lá, que vinha até tendo êxito, até a gestão municipal anterior. Dava bastante apoio na questão. Obrigado, doutor Júlio. O lote 2, que é uma linha que tem duas possibilidades, né? Águas Claras, Belvedere, até o Barreiro, próximo de Birité, e a outra linha que sai da Estação Central de Belo Horizonte e vai até Brumadinho. Eu imagino que essa linha que passa pelo Gameleira, Calafate, né, eu conheço esse trecho, ela está preservada. E ela hoje, quem que é a concessionária que...
Ali a gente tem a MRS e a VLI também. Áreas compartilham. Isso. Alguns trechos são compartilhados aqui em Belo Horizonte com as duas concessionárias. Mas, na verdade, a MRS vai utilizar a linha a partir de Sarzedo, onde ela faz a coleta do minério. Não é? Uhum. E da estação central, o que é transportado de carga nessa região? Tem carga nessa região? Hoje nós temos, deputada Maria Campos conhece bem, hoje nós temos uma demanda muito forte. O governo federal fez as estações do metrô até o Barreiro. Então, na Gameleira, nós temos estação, foi feito toda a base, foi desapropriado para ampliação. Hoje nós temos a linha e temos toda a estrutura, a base feita para o metrô, e que acabou não sendo feito. As estações hoje estão ocupadas por pessoas que estão vivendo nessas estações. Criminosos utilizam essa estrutura feita e abandonada pelo governo federal. A pergunta que se faz é o seguinte: é possível, nesse trecho, ter um trem de passageiros, por exemplo, da estação central, passando pela Gameleira, Calafate, indo até o Barreiro, pelo menos, ou até Ibirité, antes de chegar na utilização do minério que é colocado pela MRS para o transporte até o porto? Como que é utilizada essa linha? Bom, eu deixo a pergunta, então, para o DENIT, né, para uma resposta futura. Hoje é uma linha, me parece que é uma linha, né, deputada Marília, totalmente preservada, mas eu não sei qual que é a utilização dela, hein? A utilização dela é praticamente uma utilização de serviço. A MRS leva, através dessa linha aí, os trens dela para serem, os vagões, as locomotivas, para serem dada manutenção no horto. Então, ela passa por essa linha para levar os trens, as locomotivas, até o horto. É praticamente uma linha de serviço. Doutor André Tenuta, quer dizer que nós temos uma linha que poderia ligar o centro de Belo Horizonte ao Barreiro, a Ibirité, não é? E que hoje é usada apenas para... Deve passar um, dois trens por dia. Um, dois trens por dia de manutenção de vagões, né? Eu queria solicitar, e aí nós podemos fazer um requerimento também, consultores, consultora, solicitar ao DENIT, né, um estudo até de utilização desse trecho, um compartilhamento com a empresa, um trem de passageiros, né, nesse trecho, perfeitamente, quem poderia operar esse trem? Isso. Qual que é CBTU. A orientação? CBTU que utilizaria? Sim. Né, nós CBTU teríamos um trem... Pela ordem, Maria presidente. Campos. Foi exatamente a pergunta que eu fiz ao doutor Fabiano, que estava aqui, que era a possibilidade do DENIT apresentar estudos de viabilidade, não apenas para fortalecer, olha isso, investimento, garantir investimento no transporte de carga, como também compatibilizar o transporte de passageiros. E o que o DENIT respondeu foi: transporte de passageiros está com o Ministério das Cidades. E a consultoria veio me esclarecer que eles estão, inclusive, formulando uma proposta de requerimento, que essa situação, deputado, só poderá ser resolvida, que a questão do transporte de passageiros está... se eu estiver equivocada, por favor, me corrija. Tem uma pendência, que é o processo de estadualização da CBTU. Então, enquanto isso não for resolvido, que é, de fato, a Metrominas passar a cuidar do transporte de passageiros, e aí não é apenas metrô, é o ferroviário também, em todos os sentidos, são os trilhos, essa questão não será resolvida. Então, eu não sei se a gente... a minha expectativa era passar um pouco essa bola para o DENIT, mas o doutor Fabiano me respondeu que isso caberá ao Ministério da Cidade. Então, talvez a gente pudesse fazer um requerimento, deputado, solicitando ao governo do Estado
uma resposta em relação a essa questão, já para ser apresentada na nossa audiência pública da região metropolitana em relação a isso, porque a questão do transporte de passageiros, a gente sempre tem a sensação de não ter aonde a gente recorrer para, de fato, que nos apresentem um estudo para resolver essa questão. E, na minha opinião, o governo tem que entrar nesse debate para que se ajude a definir essa questão. Doutora Vânia. Eu queria fazer aqui um adendo. Pois não, doutor Júlio. Sobrenome qualquer, doutor Júlio? Duarte de Paula. Duarte de Paula. Doutor Júlio Duarte de Paula, do DENIT. No tocante específico a esse trecho Gamileira a Barreiro, em virtude dos investimentos já feitos para a linha de passageiro, nós temos uma plataforma totalmente pronta, vedada. Temos viadutos, mais próximo do microfone, por favor. Temos viadutos prontos, a exemplo do viaduto sobre o anel. Temos um volume considerado dos dormentes da estações prontas, semi-prontas. Isso, eu estou até aqui falando um pouco do que cabe a CBTU, porque ela também não está aqui presente, mas eu tenho conhecimento disso. Então, às vezes, até para que a gente não gaste munição em um paralelismo aí, ao acionar o DENIT para se implantar um trem de passageiro em cima de uma linha de carga, talvez, quem sabe, fosse mais razoável, né, a gente buscar a solução desse trecho. As estações estão, vamos dizer, completamente prontas, mas a estrutura das estações estão prontas. Quer dizer, então, eu diria que 70%, 80% do caminho tá percorrido, né? Então, quem sabe, e fica aqui com uma sugestão da minha parte, para a gente não gastar munição, né, nessa questão aí. Eu, doutor Júlio, tenho, assim, eu não acredito mais no metrô para o Barreiro. E não entendo como que a gente, tendo uma linha de trem, né, ali praticamente subutilizada, porque nós vamos ficar aguardando. O Barreiro é uma verdadeira cidade, imenso. Né, vamos ficar esperando esse metrô, que desde o governo que se encerrou em 2002, final de 2002, foi feito esse trabalho, nada mais foi feito nesse trecho. Enquanto isso, nós temos uma linha utilizada em alguns momentos, e poderia perfeitamente hoje ter um trem de passageiro beneficiando a população do Barreiro, que é uma grande população. Doutora Vânia, quer acrescentar algo? O que eu queria acrescentar, o Júlio bem falou, é a questão da CBTU, né, esse projeto do Barreiro já tem uma longa data, que a CBTU vem trabalhando, mas, infelizmente, não acontece. Desde a década de 80, quando o metrô foi implantado e a CBTU era subsidiária da Rede Ferroviária Federal, todo esse trecho, já existiam projetos para esse metrô. E hoje, inclusive, a gente está trabalhando dentro do DENIT na questão da regularização das áreas que estão implantados o metrô aqui em Belo Horizonte, porque até hoje essas áreas elas não foram ainda patrimonializadas pela CBTU e nem pelo DENIT. Então, deputado, o que eu queria deixar claro aqui é que o DENIT ele é o sucessor da rede ferroviária na questão patrimonial das linhas ferroviárias que estavam arrendadas às concessionárias. Então, na questão de tratativa de carga, de volume de carga, quem tem todos esses dados atualmente é a NTT. Ela que é a responsável por regulamentar e fiscalizar toda a linha, toda a utilização da linha. Então, o DENIT, realmente, a gente não tem esses dados, porque o DENIT ele ficou como sucessor na questão patrimonial da rede. Então, esses dados eles não passam pelo DENIT. Quem acompanha é a NTT. Muito bem. Nós não temos uma representação da NTT em Belo Horizonte? Temos. Como é que é o endereço? Sim. É ali no Barro Preto, é no Barro Preto que fica. Isso. É aqui no Barro Preto que eles funcionam. Doutor Coutinho desanimou muito, mas já me desanimou muito. Vânia, nós queremos te agradecer e convidá-la para estar conosco sempre que possível,
toda quinta-feira, às 10 horas da manhã, mas eu queria aproveitar, dia 13, segunda-feira, 10 horas da manhã, estaremos em Conselheiro Lafaiete. Vamos visitar lá os trechos de Lafaiete e vamos visitar Santa Matilde, né, uma empresa que fazia os vagões e hoje, infelizmente, também como os nossos trechos ferroviários abandonados. Na próxima quinta-feira, dia 16, às 9 horas, vamos visitar o Belvedere, lá o trecho de Águas Claras, onde a população já solicitou, hoje eu vi, quando eu visitei hoje cedo o Ministério Público Federal, um pedido lá para a instalação de um parque linear com uma estação lá no Belvedere. Já está o pedido lá do dinheiro da multa ser utilizado nessa estação lá. Às 10 horas e 30 minutos, estaremos no Horto, vendo lá a estrutura do Horto. Dia 23, a região metropolitana de Belo Horizonte. Né, e a NTT, 10 do 9, 12 do 9 em Patinga, 10 do 9 em Belo Horizonte. Deputado, se o senhor me permitir, depois eu gostaria de... Claro, nós temos alguns inscritos, André, mas você falará. Nós temos aqui a inscrição. Você está inscrito, o Gerson está inscrito. Deixa eu ver aqui, mas vamos ouvir o nosso convidado que veio lá de Vitória, José Roberto Barbosa, diretor-geral da Petrocite Portos. Esse microfone aí. Ó. Ah, pois não, Tom Marcelo vai passar a informação para nós. Almeida Pinheiro Chagas. Obrigado. Só queria informar sobre mais um projeto de contorno ferroviário que o DENIT tem, né? Que não foi elaborado pelo DENIT, é um projeto contratado pela MRS, doado à Prefeitura de Santos Dumont. A Prefeitura, por sua vez, celebrou um convênio de doação com o DENIT, e esse projeto está em fase finalística de aprovação lá na minha área técnica. É o projeto do contorno ferroviário Santos Dumont. É mais um projeto de contorno que, a gente, tendo recurso, a gente tem condições de executar. Okay. Obrigado, doutor Marcelo. Pois não, doutor Zé Roberto Barbosa. Boa tarde, deputados Roberto Andrade, deputada Marília, deputado João Leite, presidente, obrigado pela oportunidade. Eu nem iria falar, ouvi mais para ouvir. Iria passar uma informação sobre a questão de alguns projetos que estão em desenvolvimento, principalmente no norte do Espírito Santo, que tem muito a ver com Minas Gerais, estaria apresentando em seu gabinete. Mas, em função das colocações do departamento aí de infraestrutura, o DENIT, eu ouvi do doutor Fabiano que, na realidade, o grave, grande problema hoje é a precariedade na apresentação de novos projetos. Deputado, nós estamos em fase adiantada, final de análise para aprovação do nosso licenciamento ambiental, num porto que vai ser o único porto do Sudeste na área da Sudene, São Mateus. E, no estudo de cargas, nós vimos o centro da maior produção de rochas ornamentais que fica em Barra de São Francisco, chamado Polo de São Francisco, também chegando até a região de Governador Valadares, no Polo Governador Valadares, com grandes projetos, com grandes cargas sendo, na realidade, efetivamente produzidas, e também o Polo de Sete Lagoas, incluindo o aeroporto de Cumbicas, de Confins, perdão. Estivemos em Brasília com o doutor Adalberto, estivemos no departamento de PPI, estivemos no Ministério dos Transportes, debatemos na ANTAC com o doutor Mário Povia o incremento da questão da cabotagem. E, em função da colocação do doutor Fabiano, tem tudo a ver com o novo projeto. Um projeto que está sendo desenvolvido, está lá com o doutor Zé Ricardo Ruschel, com o Vilaça sendo aprovado, para que até janeiro a gente possa estar colocando em consulta pública, unindo efetivamente três modais. O aquaviário, com um incremento forte da cabotagem, trazendo grande curso com distribuição pela cabotagem, e também do aeroviário de Confins. Porém, nós temos uma alternativa de um projeto, já com parceiros, e estamos em fase do estudo, do nosso EVTE está sendo, o preliminar sendo encaminhado, onde nós estamos trazendo uma nova alternativa chamada EFEMES, Estrada de Ferro Minas Espírito Santo Independente, onde estaremos propondo apresentar o caminho do mar para Minas Gerais, visto que o nosso estudo demonstra que
O grande problema de Minas hoje é a demanda reprimida de cargas. E, diferente de outros projetos, não estamos buscando carga para viabilizar o porto. Estamos trazendo um porto para acabar com a demanda reprimida de cargas. Isso, nós já temos todos os projetos de engenharia, nós já temos todos os operadores contratados, o estudo ambiental, todo ele apresentado em fase final de análise. Nós estamos, na realidade, com a construtora já contratada e gostaríamos de uma oportunidade próxima estar apresentando aqui na Assembleia. Em Brasília, nos órgãos competentes dentro da NTT, inclusive, até estava confirmando aqui agora o momento, nós tivemos lá o PELT no Espírito Santo, mas nós estamos agora aí com o PNLT sendo revisto, e o nosso objetivo é que, efetivamente, a gente consiga trazer de uma forma moderna, não mais com bitola estreita, nós estamos trazendo com bitola larga, com incremento do terceiro trilho, um projeto moderno, com 3 unidades de transbordo e armazenamento de carga, chamado UTAX, que é o UTAC Polo São Francisco, ao UTAC Polo, aqui próximo a Sete Lagoas, Santa Maria e também a de Governador Valadares. Com isso, serão novas unidades de negócio, onde nós estamos buscando trazer outros players que possam participar efetivamente desse trabalho de transbordo e armazenamento de carga, para que possa chegar nisso. Volto a reafirmar que estamos chamando Caminho do Mar, Estrada de Ferro, Minas, Espírito Santo. Muito bem, nós gostaríamos de conhecer mais sobre esse projeto, se o senhor pudesse deixar algum material, né, até para conhecermos. Deputada Marília Campos. Só queria uma curiosidade. O projeto foi elaborado pelo governo do Estado? Não. Nesse governo, o projeto é 100% privado, já com recursos pré-estabelecidos, já, inclusive, com as due diligence do fundo que está investindo, aguardando somente a liberação da LI para que comece a, efetivamente, acontecer os aportes de recursos. Esse é um projeto privado-privado, e estamos buscando, através do governo federal, dentro do departamento de PPIs, o melhor caminho. Se vai existir investimento federal, não é o nosso propósito. Nosso propósito é uma concessão, porque nós temos 2 outros players internacionais envolvidos nesse projeto e querendo investir no Estado. Está vendo? Concorrência. Você coloca sua barba de molho, Betão. Doutor Orsini, por favor. O senhor quer complementar, não é? Eu queria tão somente enfatizar aquilo que nós falamos naquela reunião do dia 12 desse mês, quando estivemos presentes aqui, que é ter um novo paradigma, realmente, de trabalho em prol do desenvolvimento sustentável do Estado de Minas Gerais. Esse exemplo que o doutor Zé Roberto traz, não, entretanto, menosprezando as afirmativas que nós já tivemos discutindo aqui com relação à importância do transporte ferroviário de pessoas, da questão da mobilidade, que hoje afeta diretamente a vida de todos os urbanos, não é? Então, eu queria, mais uma vez, enfatizar o conjunto de ações que estão sendo desenvolvidas através aqui do comitê, aprofundando cada vez mais no detalhamento desses projetos. Inclusive, eu gostaria também de afirmar que alguns aspectos ligados à questão que o doutor Fabiano fala aqui, com muita propriedade, dos contornos ou das alternativas de passagens no nível urbano das cidades nomeadas, como Divinópolis, Itaúna, Patrocínio, etc. Então, eu acredito que isso merece também uma revisão no sentido de, talvez, minimizar alguns custos que, muitas vezes, alguns anéis feitos, alguns anéis projetados, levam, vamos dizer assim, num contraste da questão ligada ao aproveitamento da ferrovia urbana, viu, André? Até voltando dentro daquela tônica da importância social da ferrovia. Então, mais uma vez, eu queria dizer, é importante trabalhar
na questão urbana, na questão do transporte, mas nós não podemos esquecer isso que o doutor Zé Roberto comenta aqui com muita propriedade. E ontem, inclusive, eu tive a oportunidade de me ingressar como profissional no conjunto das ações e dos projetos que serão desenvolvidos, juntamente com a GEO5, que é um outro grupo cujo doutor Ney está aqui do lado, que é nosso companheiro lá do Espírito Santo. Então, nós também estamos integrando esse projeto, integrando de forma a poder, daquele conhecimento que nós temos de Minas Gerais, daquele conhecimento que nós temos dessas regiões assinaladas, como é o caso de Sete Lagoas, como é o caso da região metropolitana de Belo Horizonte e da região do Vale do Aço, especialmente na integração de Governador Valadares, importante nesse contexto, então fazer com que haja essa possibilidade de realmente trazer aqui uma ferrovia moderna, inovadora, e um porto extremamente, que eu tive a ocasião de ver com detalhes com o doutor Zé Roberto ontem à tarde. Nós passamos um bom período analisando isso e vejo com muito bons olhos, viu, deputado João Leite? Acho que devemos marcar uma reunião especial sobre esse projeto. Muito obrigado. Obrigado, doutor Orsini. Sobre a mesa, requerimentos dos deputados Roberto Andrade, Marília Campos, João Leite, seja encaminhada à Coordenação de Manutenção Ferroviária do Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, DENIT, as notas taquigráficas da audiência pública realizada por essa comissão em 5 de julho de 2018, com a presença do Ministério Público Federal. Também seja solicitada a Coordenação de Manutenção Ferroviária do Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte, DENIT, o envio de relatório sobre a devolução de trechos ferroviários em Minas Gerais por parte de suas empresas concessionárias. Seja enviado pedido de providência ao diretor-presidente de empresa Trem Metropolitana, Metrominas, com vista a elaborar estudo de viabilidade para a utilização do trecho ferroviário operado pela concessionária MRS Logística e que liga o centro de Belo Horizonte ao bairro Horto, à região do Barreiro e ao município de Ibirité. Representar um outro. Em votação, para encaminhar a deputada Marília Campos. Sim, deputado. Apresentar um outro oralmente, solicitando a consultoria que faça o requerimento, mas já submetendo a aprovação, com esse mesmo conteúdo de estudo de viabilidade de transporte de passageiros, além de enviar para a Metrominas um outro requerimento enviado à CBTU, que aí a gente vai envolver o Ministério das Cidades. Também queremos propor para que venha, no tempo aí próximo, o doutor Zé Roberto Barbosa para apresentar esse projeto à comissão. Estão em votação os requerimentos, cada um por sua vez. O deputado Roberto Andrade e a deputada Maria Campos, estiver de acordo, eu estou, permaneço como se encontra. Estão aprovados os requerimentos, cada um por sua vez. Passo a palavra agora ao professor Antônio Augusto Moreira de Freitas, conselheiro da ONG-TREM. Tem a palavra. Boa tarde. A deputada e os deputados hoje, desde o início dessa audiência pública, vislumbraram algo que muda a qualidade do que vinha acontecendo. Quando o deputado João Leite propôs que haja prioridades, a deputada Marília, entre as prioridades, explicita o transporte público de passageiros, e o deputado Roberto Andrade ainda deu exemplo de suas viagens, como as minhas e tantas outras que a gente poderia rememorar. Olha, por um lado, merecem os parabéns, por outro lado, precisam de um alerta. Isso é uma mudança tão grande na política de transporte do Brasil, vai inteira, frontalmente contra tudo que vem sendo feito desde 1996, quando foi feita a primeira dessa leva de concessões ferroviárias. E vai violentamente contra no seguinte, por um lado, as concessões foram... Observemos que a concessão de ferrovia pública, transporte público, que não beneficiou o público em nada, as pessoas, pelo contrário,
acabaram todos os trens de passageiros operados pela antiga rede ferroviária federal. Todos. Foi descumprida por todas as concessionárias uma medida de mitigação. As concessionárias, pelo contrato que assinaram, seriam obrigadas a deixar circularem dois pares de trens de passageiros diários. Nenhuma cumpriu isso, pelo contrário, sabotaram. Eu vi, deputado Roberto Andrade, não aqui em Minas, mas em São Paulo, foi sabotado pela MR Logística o mais antigo dos grandes trens de passageiros do Brasil, que era Rio de Janeiro-São Paulo. Durante décadas operado pela rede ferroviária federal, depois foi operado, foi concessionado para uma empresa privada, Trem de Prata. Como a concessionária de carga controla o CCO, o Centro de Controle Operacional, simplesmente ela parava o trem de passageiros. Eu vi o trem de passageiros entre Rio e São Paulo, o trem noturno, parado às 8 horas da manhã em Aparecida do Norte. Os passageiros tinham, obviamente, precisavam chegar, tinham seus compromissos. Deputado e deputados, preparem-se para enfrentar o desafio, que é necessário. A prioridade é corretíssima. Repito, transporte, patrimônio público tem que beneficiar o público, os passageiros, os usuários, que hoje estão sendo mortos aí, assassinados nas vias urbanas e rodoviárias. Então, alguns aspectos para isso. Em primeiro lugar, renovação de concessões. Em segundo lugar, multa. A FCA, no fundo, a Vale. A Vale é a controladora acionária e operacional, tanto da Ferrovia Centro-Atlântica, que devolveu, desrespeitou o contrato, devolveu esses trechos aí. E um terceiro aspecto, com outra responsabilidade da Vale, que a comissão até agora talvez não tenha tentado para isso. No que diz respeito à medida de mais impacto a médio e longo prazo, a renovação das concessões, seja antecipada, como querem agora as concessionárias, essas mesmas concessionárias que descumpriram os contratos atuais. O advogado-geral do Estado hoje foi muito polido, até muito prudente juridicamente, estão pedindo informações oficiais, mas a gente sabe que os contratos foram inteiramente descumpridos nas partes que não interessavam as concessionárias. Bom, então, uma mudança que a gente sugere à comissão, que nas novas concessões, que transporte público de passageiros seja obrigatório e não opcional, obrigatório, e sob responsabilidade da concessionária. Se ela, concessionária, quiser operar apenas as cargas, quiser terceirizar o transporte de passageiros, isso pode ser estudado, mas a responsabilidade é dela, concessionária. Ela que tem o Centro de Controle Operacional e o CCO tem que ser programado para priorizar os trens de passageiros. Segundo lugar, cuidado com as armadilhas. Cuidado com as armadilhas. Eu vejo hoje, pela própria manifestação dos deputados, que já começaram a perceber uma de duas armadilhas. O ping-pong institucional. É aqui, não é ali, bababababa, e com isso nada se faz. Então, vamos com calma. Uma sugestão. Convidar, talvez até permanentemente, para essas audiências públicas, para o acompanhamento da comissão, a CBTU e a Metrominas, que elas participem. E mais, convidar a Vale, que tem um setor responsável pelo trem de passageiro. A Estrada de Ferro Vitória Minas tem trem de passageiro, isso tem responsável. Convidem também os responsáveis da Vale pelo trem de passageiros. É muito interessante que eles participem e contribuem. Por outro lado, a informação segura. Essa questão de Ministério das Cidades, Ministério das Cidades tem competência para trem urbano, metropolitano, suburbano. Agora, trem interestadual, interregional, não. Isso continua afeta ao Ministério dos Transportes, a menos que tenha havido uma mudança institucional muito grande, recentíssima. Por exemplo, o trem Vitória-Minas, que, aliás, não é só Vitória-Belo Horizonte, é Vitória-Itabira também.
Isso tem a ver com o Ministério dos Transportes, não tem nada a ver com o Ministério das Cidades. Né? É, de qualquer maneira, todas as instâncias precisam ser convidadas, contempladas aqui pela comissão. Outra armadilha, cuidado com o contorno ferroviário. Que é que mostra a história recente do Brasil e de Minas Gerais acerca de contorno ferroviário, por melhor que seja a intenção de quem projeta, de quem luta com dificuldade para construir. Contorno ferroviário tem sido utilizado para dificultar e, no limite, inviabilizar o transporte ferroviário de passageiros. Sete Lagoas e Curvelo têm contornos ferroviários há muito tempo. Cadê o trem de passageiros em Sete Lagoas ou Curvelo? Cadê a liberação da linha que passava pelo centro da cidade para trens de passageiros urbanos, regionais? Não tem existido. Pelo contrário, a experiência do Brasil e de Minas Gerais mostra que é possível conviver o transporte, alta intensidade de transporte ferroviário, mesmo em grandes centros urbanos. O caso de Governador Valadares, atravessada de leste a oeste pela estrada de ferro Vitória-Minas, que é a maior transportadora... Ipatinga, bem lembrado, Vale do Aço, que é a maior transportadora de cargas no mundo entre as ferrovias de bitola estreita. Né? Transporta praticamente tanto quanto as grandes, as maiores ferrovias do mundo em bitolas mais largas, bitola larga, bitola universal, etc., etc. Então, agora, o que foi feito em Valadares? A um custo muito menor do que qualquer possível contorno ferroviário. Foram feitos alguns viadutos... E, até hoje, Valadares tem algumas passagens de nível, mais protegidas, evidentemente. O problema da população não é o transporte ferroviário. O problema da população, na realidade, é duplo. Número um, é a proteção. A população precisa ser protegida. Número dois, que no Brasil tem sido mais grave, a população tem direito ao trem de passageiro, aquilo ali é patrimônio público, que não está beneficiando o público. Então, são essas as considerações que eu gostaria de fazer. E, repito, parabéns à comissão por ter levantado essas prioridades, inclusive o transporte público, como prioridade. Muito bem, muito obrigado. Doutor, professor, né, Antônio Augusto Moreira de Farias. Tem a palavra agora doutor Zé Antônio Silva Coutinho, vice-presidente de Relações Institucionais e coordenador da Comissão Técnica de Transportes da Sociedade Mineira de Engenheiros, SME. Presidente João Leite, deputada Marília, deputado Roberto Andrade, se eu fosse poeta, eu diria alvíceras, porque pode ter certeza, amigos deputados, estão conquistando mais uma grande vitória aqui hoje. A primeira delas é a presença do procurador, advogado-geral do Estado. Já há algum tempo que vem se lutando para que o Estado voltasse a falar sobre ferrovias. A Assembleia tomou a iniciativa, não é? Eu disse isso pessoalmente ao secretário de Estado de Transporte, Murilo Valadares. Ainda usei da seguinte expressão: Murilo, você me perdoa, sou seu amigo, mas por que o Estado tem medo de falar sobre ferrovia? Porque essa é a verdade, não é? Não quer assumir compromisso. O segundo cumprimento, deputados, é pela presença dos amigos do DENIT. Podem ter certeza do seguinte: se aqui estão Marcelo e Ariston, é porque eles estão engajados no processo, viu? E a gente conhece muito das suas dificuldades e das suas limitações, viu? Porque esse imbróglio todo vem desde 96, com essas contratações mal feitas de delegação de uso da malha ferroviária para as concessionárias, que é um imbróglio que está nas mãos exclusivas da NTT. E o professor Augusto, com a sua sabedoria e conhecimento, disse bem claro: cuidado com as armadilhas. Cuidado com as armadilhas. Estou falando, é uma verdade. No fim do ano passado, viu, deputados, o procurador da República, o Fernando Almeida Martins, falou que ia ter uma reunião com o pessoal da NTT, capitaneados pelo Alexandre Porto, que todos conhecem bem.
e que viriam acompanhados da Pleiade de advogados da Vale e da FCA VLI. Eu só disse a eles o seguinte: olha, então vocês se preparem, voltem a fazer um cursinho rápido de advocacia, porque essa turma não é mole, não. Cuidado com as armadilhas. Então, eu, me permitam, deputados, recomendar, posso fazer isso pelo menos, que para estas audiências que a NTT está programando para aqui, naturalmente lideradas pelos ilustres deputados interessados em encontrar um bom caminho, como todos que estamos aqui presentes, para a nossa malha ferroviária, seria muito prudente que a NTT enviasse previamente toda a pauta da audiência, quem vai estar presente representando a NTT, para que pudéssemos nos preparar e até mesmo designar alguns companheiros que tenham condições de levantar questões bem objetivas que não possam ser, com a facilidade que eles têm, serem contestadas pela NTT. Eu tenho essa experiência, não é? Com projetos que encaminhamos ao Ministério dos Transportes, que a NTT obstaculizou sem menor fundamento e o Ministério foi obrigado a aceitar. E os meus cumprimentos também em ver que o doutor Fabiano, jovem ainda, mas sábio nas suas providências, está formando um núcleo ferroviário dentro do DENIT aqui. Acho que é o primeiro no Brasil, viu? E, principalmente, por ter levado para ele duas pessoas que eu respeito e admiro muito no trabalho sobre a questão ferroviária, que é a doutora Vânia e o doutor Júlio César. Posso dizer isso porque nos ajudaram muito, mas muito mesmo, quando Minas, pela primeira vez, falou em ferrovias, quando tivemos aqui implantado o programa Trens de Minas, que engajamos o IEFA, inclusive, nesse trabalho, que aplicou recursos do Estado. De forma que, deputado, é um assunto muito delicado, o assunto ferrovias. O Fabiano levantou uma questão que também é muito importante. Nós vamos trazer a universidade aqui, a Federal, já estamos engajados lá na Escola de Engenharia com o projeto da Universidade das Ferrovias, não é? Trazer para Minas Gerais, pelo menos, o núcleo tecnológico do Instituto Nacional de Pesquisas Ferroviárias. É muito importante isso, porque Minas é pioneira na ação ferroviária. Não é? Nós temos aqui as duas bitolas mais importantes, o 1,60m e o metro, viu? De forma que o caminho é esse, parabéns, viu? E continuem nessa luta, ajudando e lutando, porque a gente sabe das dificuldades que vocês têm, inclusive estruturais, não é isso? Poxa, o DENIT recebeu encargos que não tinha condições de assumi-los em 2001, 2002. E essa deficiência continua até hoje, porque quantos se aposentaram? Quantos grandes engenheiros ferroviários, não é, Vânia e Júlio, se aposentaram? E a luta está aí para nós formarmos novos técnicos engenheiros. De forma que, parabéns ao esforço, viu, deputado e deputada, e aos companheiros que aqui estão. Temos que continuar lutando. Vamos chegar lá. Obrigado, doutor Coutinho. Vamos ouvir o Gerson Aires de Moraes. Teve uma semana daquelas lá em Viçosa, lá no nosso circuito turístico Serras de Minas, com a visita à Procuradoria-Geral da República. Não é? Foi uma grande surpresa. No início, bastante preocupante. Eu fiquei meio preocupado com o e-mail que recebemos e convocou todo mundo lá, o representante da PGR, e vamos olhar o que está acontecendo. E visitamos o trecho todo lá, e ele viu o terror que está acontecendo ali na nossa região em termos de destruição da nossa malha ferroviária. Está acontecendo. Já vinha acontecendo há anos, são 22 anos de abandono, e está acontecendo. A semana, há 10 dias, 3 elementos foram presos. Eu nunca vi tanta polícia, da Polícia Militar de Minas, chegando no local, cortando as linhas, retirando as linhas, o dono do ferro velho foi preso, o carro foi preso, está todo mundo preso.
Então, nunca tinha acontecido isso. A Polícia Militar apenas ia lá fazer um BO. Então, a mudança de comportamento está sendo grande em função dessa grande mobilização. E aí, deputado Roberto, alegria nossa, deputada Marília, João Leite, Vânia, alegria nossa que há 4 anos nós levamos o deputado Roberto Andrade lá na nossa comunidadezinha, com 50 produtores rurais, para mostrar para ele esse projeto, o trem das Serras de Minas, o caminho do campo, turismo agroecológico, para utilizar essas linhas. O senhor se lembra que nós falamos, esse projeto ele vai ter uma grande visibilidade nacional e até internacional, porque as pessoas virão aqui para a nossa região, na linha mineira, para conhecer o que o mineiro tem de melhor. O melhor do mineiro está ali, naquele centro nosso ali, onde o mineirês está ali. Então, a nossa alegria é muito grande, porque tudo isso, né, depois da nossa conversa com o João Leite, a hora que eu entrei na sala do deputado João Leite, eu fiquei muito feliz, porque eu conheci uma das pessoas que eu... né, um dos ídolos do futebol meu, então... é, e ali toco o telefone dele, o telefone dele começou... um apito de trem, eu falei, esse é o homem, né, que nós estamos procurando, né, no bom sentido, viu, deputado? Mas... é, nós estamos muito alegres, viu, Vânia, com a sua presença aqui, doutor Marcelo, o Júlio, que esteve com a gente durante 3 dias ali, viu a nossa luta. Eu falei, Júlio, você tem que sair daqui chorando, né? Nós queremos tirar lágrimas de vocês, como nós estamos chorando nesses anos todos. Então, nós estamos satisfeitos com o resultado. A Vânia nos recebeu de maneira extraordinária, viu, deputado? A simpatia dela, o amor dela demonstrado pelas ferrovias. Então, nós estamos com as pessoas certas para a gente realizar essa transformação, né, física, comportamental, econômica, financeira. E queria pedir ao doutor Fabiano o seguinte, que não é só para grandes projetos que temos que ter estudo de viabilidade econômica. Aliás, os recursos não são só para os grandes projetos que têm estudo. Os recursos devem ser destinados também àqueles pequenos projetos que não têm condições de fazer estudo de viabilidade econômica. Como é o nosso caso. Eu fiz um estudo de viabilidade econômica porque eu sou economista, fiz por minha conta, como, né, e não cobramos nada por isso. Mas e aqueles trechinhos pequenininhos que de pequenas cidades que não tem um engenheiro ferroviário, não tem. Então, viu, Vânia, fica aí, doutor Ariston, o nosso pedido, que esses pequenos trechos, que eles já estão relatados nas nossas propostas que foram desenvolvidas aqui por investimento daquele 1 bilhão de reais, que eles também, esses pequenos, não têm que ter estudo de viabilidade econômica, porque a gente vê claramente a necessidade e que podem ser, né, destinados esse recurso de 1 bilhão, uma parte desse 1 bilhão de reais para esses pequenos projetos, para ajudar essas pequenas cidades que estão morrendo. Né? Se vocês forem para a minha região, hoje a Zona da Mata está concorrendo com o Vale do Jequitinhonha com o índice econômico dos piores de Minas Gerais. A pobreza lá, o bar, nós vamos revitalizar, ressuscitar o bar. A linha é essencial. Né? O transporte de pessoas, novamente, que dá vida às cidades. Então, isso é necessário. Mas a gente fala, né, briga, tal, mas a gente está muito feliz com o que está acontecendo em Minas Gerais. Muito feliz, viu, deputado? Nossa gratidão ao senhor pelo trabalho que tem realizado, acreditado nesse trabalho, enxergou. Eu falei, o Roberto Andrade não é nada bobo, não, ele viu isso. Aí ele luta também pela segurança, porque é tudo um conjunto só. Ele está lutando pela água, estamos com problema com água, lutando segurança no campo, lutando com a questão da ferrovia, tudo um conjunto para favorecer esse turismo. Ninguém vai fazer turismo para um lugar que não tem água, que não tem segurança. Então, tudo isso está sendo trabalhado, com o auxílio da Assembleia, as audiências sendo feitas, e está dando um grande formato. Né? É impressionante. A gente anda na rua hoje, e o trem vem, vai chegar quando? Quando é que esse trem vai chegar? Calma, né? Vai chegar. Daqui a pouco vocês vão ouvir o apito desse trem. Obrigado, Vânia, de coração, doutor Ariston, Júlio, a todos, doutor Marcelo está aí, que veio nos prestigiar, todos os senhores, né, que têm lutado bravamente esses anos todos. Nosso muito obrigado. Doutor Júlio, me lembrei do senhor. Me lembrei da sua luta, hein? Estivemos em Brasília, não foi? Foi um tempo difícil, né? No outra ocasião, tratamos dessa questão. Vamos, muito sim. Pessoal, específica. Me lembrei, demorei a me lembrar, mas me lembrei. Vamos ouvir esse guerreiro, né?
me fez andar de trem em Ipatinga, sábado, lá no Parque Ipanema. André Luiz Tenuta Azevedo, diretor da ONG Trem, tem a palavra. Bom dia, deputado, deputados, deputada. Bom dia a todos. Na verdade, eu não sei por onde eu começo, se eu começo de baixo para cima ou de cima para baixo, porque eu gostaria de comentar um pouquinho da fala de muita gente. Eu vou de baixo para cima. Escolhi de baixo para cima, que tá mais, os últimos assuntos estão mais quentes. Quando se falou a lista de audiências públicas que a NTT vai promover, eu confesso uma coisa, eu tenho a maior preguiça dessa história de audiência pública. Porque aquilo é uma... Desculpa a palavra, mas é uma brincadeira. Nada do que é dito nessas audiências públicas é levado a sério. Certo? Aquilo é uma coisa para inglês ver mesmo. E se é que inglês ainda tem paciência para ver essas coisas, mas eu até hoje... Certo? Porque, eu vou te falar, foi feito, por exemplo, na renovação da LL Malha Paulista, o pastor teve a paciência de compilar as mais de 1000 sugestões que foram apresentadas nas audiências públicas, certo? E, ao final, ele conseguiu pinçar as 10 sugestões que foram adotadas no relatório final da NTT. Foram de 1000 pensaram e usaram 10. E adivinha de quem eram essas 10 sugestões? Da concessionária. Então, é palhaçada. A gente, desculpa o termo, mas a gente é usado para simplesmente validar o que Brasília quer, o que a concessionária quer. É isso. No final das contas, nós estamos sendo usados para validar. Nada do que é dito pela população é considerado. Está lá no relatório. Mas aquilo não muda nada. Aquilo não muda nada. Certo? Essa é a experiência. E esse dado que eu falei para vocês é recente dentro desse projeto de renovação de concessões, agora que é a primeira que está mais adiantada, é a LL Malha Paulista. Então, esse é o comentário sobre audiência. Depois, o Toninho citou duas armadilhas aí muito comuns, e eu vou citar mais uma, que é uma terceira armadilha, que é a seguinte, é a história do economicamente viável, do estudo de viabilidade econômica. Certo? Porque você coloca uma barreira de um estudo de viabilidade econômica que você já exige de cara isso, de forma que você não pode nem sonhar com nada. Para você sonhar, você tem que ter um estudo de viabilidade econômica do sonho. Gente, tudo começa com sonho, com ideia, com desejo. Aquela menina de Dom Silvério que está aqui, ela não tem estudo de viabilidade econômica de um trem para Dom Silvério nesse momento? Não tem. Mas ela tem que ser incentivada a sonhar, a buscar formas daquilo se concretizar. E aí... Não de cara sair exigindo estudo de viabilidade. Você estudou antes para você ousar sonhar com um trem em Dom Silvério? Então, não é assim. Então, essa é a armadilha imensa que barra logo de cara tudo. Da mesma forma que o economicamente viável vem o antieconômico. É outra armadilha que nós topamos com ela toda. Basta exibir esse antieconômico que acabou. Ninguém mais conversa com isso. A Vale destruiu centenas, milhares de quilômetros de linha, em Minas Gerais, inclusive, com o título de antieconômico, que ninguém nunca viu nenhum estudo de antieconômico, mas taxou de antieconômico e pronto, acabou. Ninguém mais pode ousar nada, pensar em nada para aquela linha. Então, tem mais essa armadilha aí, viu, o Toninho? Outra coisa, deputada. A deputada citou aí, ela ia falar... A CBTU, vamos fazer a CBTU operar a Gameleira, Barreiro e tal, que é óbvio que ela já opera aqui. Né? Aí falei, não, mas calma lá, não pode falar para a CBTU, não, porque tem uma Metrominas aí. Eu já comentei esse negócio aí, que isso é uma burrice do Estado de Minas Gerais, desculpe o termo, porque, gente, a CBTU já está aqui. É uma empresa federal, tem dinheiro do governo federal.
ela opera em mais de 5 cidades no Nordeste brasileiro, operando trens de passageiro, que é o nosso grande desejo nesse momento. É trens de passageiro, a especialidade dela. Agora, nós queremos chutar a CBTU, que já está aqui, para colocar uma Metrominas que não existe, que não tem dinheiro, que dependeria de verba de governo estadual, que não tem dinheiro, nunca teve nem vai ter, para bancar implantações do nível que essas implantações necessitam. Então, é de uma burrice você chutar alguma coisa que já está funcionando e já está aqui em troca de um negócio que não existe. E o que, que aconteceu? Por que, que foi abandonada essas obras do Gameleira Barreira? Porque começaram com essa história. A CBTU começou a construir esse viu, deputada? A CBTU começou a construir essa ligação Gameleira Barreiro, que foi onde o Júlio citou, que já está pronto isso, já está pronto aquilo, já está pronto aquilo. Aí começa, não, pode parar. Aqui vai ser Metrominas. A CBTU largou a mão. O que eu faria? O que qualquer um faria? Larga a mão, então você faz. E está lá, 20 anos parando. Certo? E agora continuam com essa conversa de Metrominas, até hoje. Bom, eu estou indo de baixo para cima. Mas André, você podia, então, esclarecer, porque a informação que eu tenho é que não é nós que vamos escolher se é Metrominas ou se é CBTU. Isso já é a nova legislação que estabelece uma estadualização da gestão do transporte sobre trilhos, no caso, o metrô. A pressão que o governo federal faz, através do Ministério das Cidades, é que ocorra a estadualização da gestão, que, aliás, já ocorreu nos outros estados. E não seria feita pela CBTU, seria feita pela Metrominas. Então, nós, inclusive, estamos com o requerimento aprovado para trazer aqui tanto a Metrominas como a CBTU para parar com a armadilha do ping-pong, né? Porque, para mim, não interessa se é a CBTU ou se é Metrominas. Alguém tem que pegar. Né? Certamente, deputada. Eu vou passar a resposta disso para o nosso colega. Deputada, a questão é a seguinte. Essa estadualização vem sendo falada há muito tempo mesmo. O dado exato é o seguinte. O transporte federal de passageiros urbanos, metropolitanos, foi estadualizado e depois privatizado no Rio de Janeiro e em Salvador. Agora, em São Paulo, a maior parte continua estadual. O governo estadual paulista absorveu as linhas da antiga rede ferroviária federal, que haviam sido passadas para a CBTU no transporte metropolitano, e hoje fazem parte da CPTM, Companhia Paulista de Trens Metropolitanos, onde, inclusive, trabalham algumas das maquinistas daquele estudo que eu passei para a senhora antes da reunião. Outro aspecto, o governo federal continua operando trens metropolitanos, não é a todo vapor, a todo diesel e a toda eletricidade, em Porto Alegre, em Recife, João Pessoa, das capitais do Nordeste. Para ter uma ideia, os metrôs e trens metropolitanos do Recife e de Porto Alegre não param de crescer. O de Belo Horizonte é que está paralisado. Né? O Recife... E a CBTU lá, hein? Sim, Recife, CBTU, Companhia Brasileira de Trens Urbanos, que está lá já com duas linhas de metrô elétrico e uma operada por trens biodiesel, um pouco aquele tipo de veículo que a senhora, quando prefeita de Contagem, examinou como a possibilidade para o metrô chegar até Betim, passando por Contagem. Por outro lado, em Porto Alegre, não é a CBTU, mas é uma empresa federal, inteiramente federal, a Transurb. E o metrô de Porto Alegre hoje não é mais de Porto Alegre. Ele já vai até a região dos Calçados, Novo Hamburgo, atravessa ali Canoas, Esteio, e vai por ali adentro. Então, o problema, e é até interessante isso, essa discussão... Isso são crescimentos recentes. Deputados e deputada, a grande encrenca
transporte público sobre trilhos hoje é Belo Horizonte. É aqui que a coisa desandou. O Belo Horizonte foi completamente ultrapassado por Porto Alegre e Recife, do Nordeste, que são regiões metropolitanas mais ou menos do mesmo porte nosso. Uma sugestão, Metrominas, sabe o que a Metrominas podia fazer? Começar a operar novos trens e novos trechos. Onde está a CBTU, deixa. Quer um exemplo? Vou dar a sugestão, deputado e deputados, olha só. A Vale, desde que foi privatizada, não para de contrair débitos com Minas Gerais. Já não bastava aquela desativação de centenas de quilômetros ferroviários, ainda teve a tragédia, não foi tragédia, crime ambiental da Samarco. Olha, o mínimo que a Vale podia fazer como compensação é colocar trem de passageiros de hora em hora entre Belo Horizonte e Valadares, atravessando todo o Vale do Aço. A Vale tem tecnologia, aquela ali é a melhor ferrovia do mundo em bitola estreita, bitola de um metro. A Vale tem perfeita condição técnica e econômica de fazer isso. Quer ver outra compensação? Não apenas Dom Silvério, que está na região do crime da Samarco, mas também Ouro Preto, Mariana. A Vale, para fazer marketing social, charme do turismo ferroviário, recuperou o trecho Ouro Preto, Mariana, uma parte daquela imensa linha mineira que ela própria havia abandonado. E agora, circula trem turístico, sexta, sábado, domingo. Dois pares de trens turísticos entre Ouro Preto e Mariana. Oh, muito bom. Mas por que não opera trem de passageiros de segunda a domingo para a população de lá? Está lá a linha. Então, esse tipo de coisa, aí sim, é uma possibilidade. Poderia ser assumido, talvez, no Metrominas, começar por isso. Né, onde não tem trem de passageiro agora, onde já tem, pelo menos, por enquanto, deixa a CBTU. Mais à frente se vê. Deputado João Leite, eu só peço para falar novamente, para reforçar o convite para que vocês todos e todas estejam presentes na nossa reunião da região metropolitana, porque esse debate nós teremos que fazer. Nós vamos chamar aqui tanto a Metrominas quanto o Ministério das Cidades, CBTU. A CBTU, a reunião da região metropolitana no dia 23 de agosto. Muito importante, então, que o DENIT esteja com a sua representação dessa unidade ferroviária, a sociedade civil aqui presente, para que a gente possa sair do jogo de empurra, porque eu, particularmente, assim, olha, eu estou pior do que a bola de pingue-pongue. A bola de pingue-pongue, pelo menos, tem raquete, não é? Eu sou uma bola de pingue-pongue sem raquete, porque eu não sei para onde que eu vou. Não é? A gente bate numa porta, fecha, bate na outra. Não é trem, trilho, não é com ninguém. Não é? Então, principalmente o de transporte de passageiros. Então, nós vamos fazer esse debate aqui para colocar os pingos nos is e colocar, pelo menos, a raquete para bater na bola. Bom, queria acrescentar mais um ponto, é o seguinte, esse dinheiro, primeira coisa, o Estado de Minas se mexeu, e a gente viu aqui o doutor Onofre relatando que ele começou a questionar vários pontos aí da renovação e da criação do Fundo Ferroviário Nacional, assim, a toque de caixa. Certo? Porque houve a reação de alguns estados, aí saíram com essa de Fundo Nacional Ferroviário. Na realidade, tudo que vem desse governo, já não é por partidarismo nem nada, mas tudo que tem vindo desse governo é de se desconfiar. Principalmente, uma renovação de um contrato que vai vencer daqui a 10 anos, nesse assodamento de renovar agora, antes que o governo mude. Então, boa coisa não tem por trás, e não tem mesmo, certo? Agora, essa MP, essa lei, a MP, uma medida que foi criada a partir de uma medida provisória, ela tem sim que ser questionada, a constitucionalidade dela, porque medidas provisórias são para coisas urgentes. Ora, que urgência é a própria premissa de uma medida provisória é que ela trate de um assunto urgente que não pode esperar uma discussão tradicional no Congresso e no Senado. Então, edita-se uma medida provisória. Isso é uma premissa, é uma coisa necessária para que aconteça, seja viável uma medida. Ora, um contrato que vai vencer daqui a 10 anos... Que urgência tem de se discutir isso com medida provisória? É zero.
É zero. Então, começa por aí, o que deu origem a essa lei que permite a renovação. Isso é uma coisa que tinha que ser discutida, com calma, etc., porque tem muitos aspectos, e isso só está criando mais confusão. Isso só está enrolando, dando, apertando mais esse nó que virou essa coisa ferroviária no Brasil. Certo? Só estamos apertando o nó com essa coisa de renovação nesse toque de caixa. Certo? E outra coisa também muito mal colocada, que o Estado de Minas e tem que ficar muito atento para não falar bobagem, é: queremos que o investimento venha para Minas. O dinheiro, que investimento é esse? Certo? Bom, não se pode perder de vista que nas concessões existem dois tipos de recurso que vão rolar aí. Primeiro, é o investimento que as concessionárias vão fazer na própria linha para continuar operando, modernizando. Então, na própria operação. Esse é um investimento. Esse é um investimento que elas estão garantindo no contrato, que vão investir na manutenção da linha, no aprimoramento e na modernização. Esse é um investimento. E tem uma outra grana que rola também, que é a outorga que elas pagam pelo aluguel daquela linha. Tem a outorga. Pois bem, o que tem gente falando assim, o que o governo está fazendo é, antes essa outorga era paga e ia para o caixa único da União. Certo? A novidade que esse governo lançou, não, vamos pegar essa outorga, em vez de você passar para o Caixa Único da União, vamos investir lá em Mato Grosso, vamos investir lá no anel ferroviário de São Paulo. Certo? Esse é um investimento que está sendo dito que vai ser feito lá, é com o dinheiro da outorga. Certo? Pois bem, agora, eu já vi gente aqui de Minas Gerais falando: não, esse dinheiro tem que ficar em Minas, esse dinheiro tem que ser, esse dinheiro da outorga da Vale do Rio Doce, ela tem que ser aplicada na Vale do Rio Doce. Epa, tem que ser aplicada na Vale do Rio Doce? Então não vai gastar dinheiro nenhum o primeiro dinheiro aqui, ela não vai ter que desembolsar, porque o dinheiro da outorga é que vai vir para cá. Então, calma lá, muita atenção, onde é que nós estamos imaginando que nós vamos pôr esse dinheiro da outorga? Certo? Ele tem que ir para outros projetos e não para aquela operação que gerou a outorga. Certo? Então, nós temos que pegar esse dinheiro da outorga e aí sim fazer os contornos ferroviários eventuais. Certo? Lançar novas linhas, por exemplo, Minas Gerais, uma nova linha para São Paulo através de Campinas, sul de Minas e tal, poderia ser feito com o valor da outorga. Então, nós temos que ter muita atenção de onde é que nós queremos colocar esse dinheiro de outorga. Trens de passageiro, talvez, em Belo Horizonte, Barreiro, coisa. Enfim, esse é o dinheiro que, aí sim, esse dinheiro estaria ficando em Minas Gerais, certo? Porque o dinheiro para manutenção de linha já vai estar mesmo. Para ela funcionar, ela tem que gastar. Então, atenção onde nós estamos pedindo para pôr esse dinheiro da outorga. Tá? Tem que ser em outras coisas que não a própria operação. Então, esse é um erro que já vi muita gente... Inclusive, pessoal, já falando esse negócio. E, voltando à questão dos contornos, realmente, se tomar um cuidado muito grande, Marcelo, porque o contorno, para vocês terem uma ideia, os projetos que são capazes de vir lá da NTT, da EPL, eles projetaram... Nós temos uma ferrovia que vai de Belo Horizonte a Salvador. Na 4131, o que era a 4131? Arranca a que está aí, que nós vamos fazer uma nova. Está lá na 4131, certo? Que a NTT é capaz de produzir. Arranca essa Belo Horizonte Salvador, que nós vamos fazer uma nova. Tá. E aí você vai lá no projeto da nova. Tinha um projeto, uma nova. A EPL produziu o projeto, uma nova. Aí você vai... Bom, a velha passava por 40 e tantas cidades. Tinha estação nas 40 e tantas cidades, deputada. Certo? O trem podia parar nas 40 e tantas cidades, pegar carga, deixar gente. Parou de fazer isso, mas fez durante século. E poderia continuar fazendo. Não faz porque essas concessionárias não querem fazer. E não são obrigadas a fazer. Mas, na nova, que eles iam arrancar a velha e fazer a nova... Você sabe quantas estações teriam entre Belo Horizonte e Salvador? Zero.
Zero. Zero estações entre Belo Horizonte e Salvador. Zero, nenhuma. É um trem, os trens que Brasília projeta são trens, as linhas que eles projetam são linhas para não interagir com região nenhuma. É linha que passa, é como se fosse um avião passando em cima de uma região. Aquilo não traz desenvolvimento, aquilo não tem envolvimento com região alguma. Aquilo está proibido de interagir com a região. Uma das premissas desses projetos da NTT e da EPL é que a linha não passe a menos de 20 quilômetros das cidades. As linhas têm que passar longe das cidades para que a cidade não ouse pensar em pôr suas cargas nessas linhas e, muito menos, levar passageiro para lá. Certo? Então, isso é o que Brasília é capaz de fazer. Se os estados não tomarem a rédea do que querem para si, nós vamos ter que engolir isso eternamente. Então, comissões como a novidade da comissão como essa, que pela primeira vez está se olhando para o próprio umbigo, certo? Porque Minas Gerais entregou para o governo federal, faz o que você quiser, até hoje. Certo? Hoje nós estamos vendo uma manifestação do Dr. Onofre contra alguma coisa que Brasília fez, mas tem 60 anos que Minas Gerais não questiona uma vírgula do que Brasília manda fazer. Tem 60 anos. Então, é essa situação. Agora, quanto aos contornos, voltando só para finalizar aqui em termos dos contornos, você contornar uma cidade é uma coisa que tem que ser feita com muita cautela para você não ter um grande problema urbano com o trecho que você vai deixar para trás, ali, e tem que ter a exata noção que você vai acabar com o sonho de ter passageiro ou um uso interno, metropolitano, ali, que sirva ali dentro da cidade, etc. Porque, acaba junto esse sonho. Certo? Haja visto o exemplo bem lembrado aqui de Sete Lagoas, que jogou a linha lá para longe, e que, hoje, se falar em trem de passageiro de Sete Lagoas, você vai ter que fazer uma viagem igual você faz daqui para Confins, para pegar um jato. Certo? Então, eu vou parar por aqui, mas só uma última observação, Ariston. Eu sou um admirador do trabalho de vocês lá. Não exatamente assim do que o DENIT foi capaz de produzir, mas é o empenho de vocês e a situação de vocês, na qual a NTT faz essas lambanças que ela faz e estoura tudo na mão de vocês. Certo? É uma lambança. A NTT só faz lambança. E quem tem que segurar as pontas e aguentar e dar satisfação para a sociedade é vocês. Mas, de vez em quando, vocês também pisam na bola. Por exemplo, voltando na questão aí da linha mineira, que o João Leite perguntou, o deputado João Leite perguntou como é que estava a situação dessas linhas ao longo dessas cidades. Aí você fala, não, nós oficiamos as prefeituras, passando para elas, nos ajudando a tomar conta dessas linhas. Desculpe, mas isso não é verdade. Os ofícios que vieram na época da 41-31, assim que foi entregue essa linha, que vieram para prefeituras, eram ofícios entregando essas linhas para as prefeituras fazerem o que quisessem. Isso foi o que o senhor Mário Dirani assinou e entregou para essa prefeitura. Era uma carta branca para fazer o que quisesse. Então, isso, inclusive, é uma das coisas... Oi. Desculpa, eu quero até fazer aqui uma ressalva, aconteceu comigo isso. Eu fui confundido exatamente nessa época. Estavam produzindo esses documentos, né, o DENIT estava produzindo, e eu fui confundido com o prefeito da cidade, por um dos diretores de uma das concessionárias. Eu já citei isso uma vez aqui. Ele ligou para mim, como se estivesse ligando para o prefeito. Acho que errou o número, alguma coisa. Prefeito, eu queria avisar o senhor que nós estamos providenciando a questão das linhas, questão da... Vai sair aí um documento com essas palavras.
Está saindo um documento que nós vamos entregar para os municípios todo o patrimônio. O senhor vai ter a estação, o senhor vai ter a linha. Eu, que maravilha! O senhor vai ter a linha, o senhor pode fazer o que o senhor quiser. O senhor pode fazer praça, pode tirar as linhas, fazer rua. Isso eu recebi um telefonema numa pequena confusão, né, causada. Então, esse foi o nosso grande problema. Né? Isso que o André, só para dar uma ressaltada nessa questão. Exatamente. Só para dizer que esse negócio de entregar linhas para a prefeitura, isso não tem outra palavra melhor do que a palavra desastre. É uma coisa que tem que ser avaliada. Nós temos 20 anos de história entregando linhas para prefeituras. Veja o que aconteceu nesses 20 anos. Certo? Inclusive, uma das demandas da comissão é que se pare com esse procedimento de entregar linha para a prefeitura, porque a experiência acumulada de 20 anos mostra que isso é um desastre. Certo? Podemos ter um prefeito muito bacana hoje, mas amanhã é um tiro no escuro. E tem se revelado um tiro na cabeça. Certo? As observações que eu queria fazer, desculpe a minha veemência, às vezes, que eu fico cedo até, às vezes, mas as observações que eu queria fazer eram essas. Acho que, no fundo, todos nós queremos o bem, queremos a coisa. Só que nós temos que avaliar o que o passado nos ensinou já, certo? Ver o que está dando certo, ver o que deu errado e caminhar. E eu só retomo aqui a questão da multa da 4131, que é uma multa que eu acho que tem que ser aplicada não nos contornos. Isso é coisa para dinheiro de outorga, que aí vai ter dinheiro suficiente, mas a multa da 4131 é o dinheiro que vai nos permitir relançar operações lá em Montes Claros, lá em Sete Lagoas, lá em Viçosa, lá em Poço de Caldas, lá em Lavras, lá em Varginha, sabe? Aqui no Belvedere, lá no Inhotim, um monte de demandas que existem, estado afora, que não tem a menor possibilidade de financiamento de outra forma que não seja esse dinheiro, certo? E aviso vocês, São Paulo e Rio vão querer a parte deles também em linhas, não em obras de outorga, que seriam pagas com outorga. Tá? Então, eu queria chamar vocês a engrossar essa fileira nossa, demandando que esse dinheiro da 4131 tenha um destino ferroviário que atenda as pessoas e não atenda viaduto que vai melhorar o trânsito da FCA. Então, eu queria dizer isso. Obrigado, desculpe o alongamento. E complementando o que o André acabou de falar, lá na nossa região já está sendo criada uma frente de prefeitos que vão discutir esse assunto dessa multa para trazer até a comissão uma demanda solicitando também que essa multa seja destinada única e exclusivamente às questões ferroviárias, principalmente esses trechos que foram abandonados e destruídos. E a Câmara Municipal de Viçosa nos convidou na terça-feira, estivemos lá apresentando, também está preparando um documento para encaminhar à comissão, com a mesma demanda, pedindo que esse dinheiro seja destinado às ferrovias. Então, há uma grande mobilização nesse sentido e nós temos que lutar por isso. Doutor Coutinho. Deputado, eu sei que o senhor não encomendou marmitex para ninguém, então vou ser rapidinho. É só complementando as lembranças para a audiência do dia 23, deputada Maria. Eu sei que todos querem que ela seja exitosa. Então, primeiro, não deixar de convidar a Agência de Desenvolvimento da Região Metropolitana de Belo Horizonte, que está dando andamento, contratado a uma empresa especializada, no projeto de mobilidade da região metropolitana, que certamente inclui questões ferroviárias. Não é? Segundo, em relação à CBTU, apenas uma lembrança, quem manda na CBTU daqui é o Rio de Janeiro. Então, não convidar apenas a representação do superintendente daqui, mas alguém da CBTU no Rio que esteja
dando os tratamentos dentro do Ministério das Cidades em relação a essa negociação com o Estado. Ok? E, terceiro, eu já falei sobre a pauta vindo da NTT com antecedência. Né? Isso é muito importante para nós não cairmos na armadilha que o professor Augusto mencionou, que ele tem toda a razão. Muito obrigado. Obrigado. Três requerimentos finais. Seja enviado pedido de providência à Agência Nacional de Transporte, NTT, para que envie essa comissão cópia dos contratos de concessão ferroviária firmados com empresas que atuam em Minas Gerais, bem como de seus eventuais termos aditivos. Seja encaminhado à NTT pedido de informações sobre a programação e a metodologia de trabalho que serão adotados nas audiências públicas em Minas Gerais, que discutirão as concessões ferroviárias previstas para acontecer a partir de setembro de 2018. Para que seja realizada a audiência pública da Comissão Extraordinária Pró-Ferrovias Mineiras para ouvir e discutir os estudos elaborados pelo Tribunal de Contas da União, TCU, sobre o processo de renovação antecipada das concessões ferroviárias. Requer ainda que seja convidado o senhor Jairo Misson Cordeiro, diretor da Secretaria de Fiscalização de Infraestrutura Portuária e Ferroviária do TCU, para que participe da citada audiência. Foi o diretor que esteve na audiência da Comissão de Viação e Transportes em Brasília, e que trouxe todos aqueles questionamentos em relação a essa antecipação da renovação de concessão ferroviária. Esses requerimentos estão assinados pela deputada Marília Campos, deputado Roberto Andrade, deputado João Leite, e estão em votação. Os deputados, se estiver de acordo, permaneçam como se encontram, estão aprovados. Quero agradecer a presença de todas, primeiro, senão a minha vice-presidente vai me corrigir, então todas foram muito bem-vindas, e eu queria agradecer também a presença de todos, né, dessa grande contribuição, e queria lembrar a todos, então, que na próxima quinta-feira, dia 16, às 9 horas, visita ao Belvedere, às 10h30, ao Horto, dia 23 do outro, do 8, é, da região metropolitana de BH, e a NTT, 10 do 9 em Belo Horizonte, aqui na Assembleia Legislativa, e 12 do 9 em Ipatinga. Está cumprida a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença da parlamentar e do parlamentar, dos convidados do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata, encerra os trabalhos, agradecendo a nossa assessoria, Márcio, agradecendo também a nossa consultoria. Muito obrigado a todos.